Fala comigo, galera. Estamos... Que é isso, moleque? <laughs> me contou aqui, velho. <laughs> estamos ao vivo, mais um Resenha Podcast. Graças a Deus, estamos de volta. Eu nem lembro como é que é mais. Eu nem lembro que número que a gente tá. Ah, é isso aí. Hã? 88. Hã? 88, E A gente não chega nos porra. 100, mais. Também, pô? Tu quer tirar 3 meses de licença paternidade eternidade? Ah, irmão, mas é que tá na porra. CLT, né? Hã? Dizem na CLT que tá essa parada aí. 5 né? dias. <laughs> Não é mulher, não, filho. Beijo, meu filho. Chegou <laughs> na varada aí, Joaquim, tá na área. Ó, número de 88, nosso podcast. Estamos de novo aqui com o Leandrão. Resenha foi boa. A resenha foi boa, a gente tem. É, tem uma tem... história pra contar. Tem de novo, né? Tem mais Te bota em contar. alta pra caramba aí, vários campeonatos acontecendo. É, né, Falei, vamos bater um papo. É. Obrigado, irmão, por ter vindo. Foi eu que agradeço. Foi Retornar irmão. a uma resenha podcast. Isso aí. O primeiro é que a gente bater um papo legal, né? É isso aí. Falamos sobre tudo, tudo é. né? Praticamente, futebol, luta, é. surf. Surf, verdade. Vamos de novo. É isso. Cara. Eu vou falar de coisas mais polêmicas hoje. Será? É. é. Hum... Tu vai tá falar o, o Leandrão. O Leandrão ele... gosta, ele gosta, tá? Ele não corre ah, no é? assunto, não. Ele não corre, não. Ah, gosta? Ah, adoro. Ele agora. voltou mais forte aí <laughs> e tal. <laughs> eu não vou mexer muito com o cara, não, que eu descobri que o cara é faixa preta de jeito, é, né? Aí, vou ficar mano. quieto aqui. Tá, cara, é... futebol. Acabou os estaduais os, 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 os agora, né? Sim. O que, que tu achou dos resultados aí e tal? Ah, uma surpresa, né? Nova Iguaçu, Boa Vista na, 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 na final da Copa Rio. É... Tomou uma sapatada, né? É. Segundo mas... jogo só, né? É, ah, foi, foram entregue. os dois jogos, né? Mas teve uma, uma, uma situação do treinador, do Boa Vista também, sair antes da, das finais. Pois isso é foda, é, irmão. Teve uma... receber uma proposta de um time português e acabou retornando para Portugal. Uhum. Ah, ele era português. É, e o Novo Iguaçu, uma campanha é, sem nem tipo maravilhosa assim é. pelo clube né eliminando o Vasco numa semifinal. Mas como a gente tava falando aqui, Isso não é novidade, né? Vai eliminar o Vasco na é novidade. Isso aí não Mas mesmo assim, independente me de, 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 de. Foi o jogo, de, é, como eles jogaram. Como, como eles Sim. enfrentaram o Vasco, né? É, e foi e, dois jogos. Foram dois é, jogos. A camisa, né? jogos. A, camisa do a camisa do Vasco pesa, né? É, pode não parecer. uma semifinal também, então. E fez por merecer também. Né? É, não, foi... não, não. Não acho que tinha que. Uh, ia jogar, acho que jogar, naquele momento, jogar três jogos é. e o Vasco não ia passar. E o Nova Iaçu já vem fazendo um bom trabalho já há bastante tempo. Tem uma estrutura muito boa, conheço. Bem lá, o... Tenho Tem uma amizade com o treinador, tem amizade com o Andrezinho, Aham. com o presidente, tudo, e conheço muito bem o trabalho do, do Nova Iguaçu. O Andrezinho tá o que na. Ele tá como auxiliar. auxiliar né? né? É. Ele, ele... ele é como se fosse um gestor ali, trabalha também como auxiliar. Mas ele tá querendo vir como técnico mesmo, assumir a carreira ou não? Ah, ele, ele faz esse trabalho mais. Eu acho que de auxiliar. Mais bastidores é ali, gestão é, da, da galera, diretor de futebolzinho ali. Ele talvez, sempre tal. teve esse, esse comando de vestiário. É, ele também, sempre foi líder, é, líder de vestiário. Eu acho que isso ajuda bastante o treinador, né? Todo uhum. o staff. E o respeito que os jogadores têm por ele também, por, pela carreira que ele, que ele fez, que ele conquistou. bom de bola, né? Muito bom, né? É. Tive o é. prazer de, de jogar com ele. Aquele time Inter, campeão, ele tava, Vasco. né? É. A gente, a gente jogou junto no. Jogamos junto no Inter e no Vasco. No Inter e no Vasco? É no Inter e no Vasco pode é. crer cara, é um cara que, no pô, Inter jogou bem também. É um cara sensacional. Ô, ô Leandrão, não foi... no Vasco ele levou bem o meio campo <coughs> naquela época. Tava... É bom, é. muito bom. Qual foi o melhor dirigente que tu que tu, que tu trabalhou? Eurico, Eurico. Mas por quê? Pela maneira, pelo dia a dia. Cara, é muito louco isso. Pelo a maneira que ele que ele ele nos tratava assim os atletas né, como ele protegia os atletas, blindava os atletas de, da, da imprensa. É, da torcida isso é difícil hoje Dif sempre foi difícil para um dirigente é, ele né? botava a cara mesmo ele pela chamava pela a responsabilidade para né? ele é, nos, nos piores resultados nos, e, e quando a gente, os resultados eram bons e alguns atletas se destacavam e é normal isso aí tu vai mas quando a gente tinha algum tipo de dificuldade ele chamava a responsabilidade para ele então ele era um ótimo gestor né muito líder, um líder muito, bom porque muito, ele, muito. Ele, tá, ele tá ali. Ele cara na... tá, né? Vai, vai brigar com os jogadores ali. Vai, depois, fora de todo mundo Ah, meu irmão. É, porra de ver, é, por, é, é, é porque às vezes quando a gente fala isso, muita gente fora do futebol talvez pense, ah, o cara será tipo assim, uma ideia meio maluca, assim, né? Mas só quem trabalhou com ele, quem teve no dia a dia com ele. É, eu tive bons, bons gestores, bons presidentes, assim, que eu trabalhei. Eu tenho Eurico como um cara que, que na minha infância eu tinha um cara como tipo, eu já, já comentei aqui, já comentei em vários lugares que na minha infância eu era vascaíno e eu tinha ele como um, um, um aquele eu tinha aquele time que tinha de mundo, certo. tinha Sim. que eu acompanhava bastante no radinho lá em Uberlândia, mas eu tinha Eurico Miranda como cara foda Cara botando, pô, eu boto o time o nas costas nome, e vai, né? leva. Então, Quando vai, né? você vai trabalhar com ele, eu tinha todo aquele de saber como era o dia a dia com ele, e era aquilo mesmo quando ele... ele era era o calçada é. que era o presidente do Vasco né era, era. ele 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 era o ele era vice se ele era vice ele era gestor enfim meu irmão foi uma época que ele explodiu para caramba é. assim ele botava o time nas costas, assim no sentido de ele, ele defendia o time ele é. aparecia mais que o presidente né é. Flamengo tem uma música para ele até hoje né? <laughs> eu acho que nem um dirigente de futebol dirigente é, tem futebol. uma é, música uma... cantada pela o, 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 o maior, o, maior rival, o, rival Eu acho que nem um dirigente exatamente existe. E tu é. viu, assistiu a VSR dele no Play? Já. Pô, maneira né? Muito legal. É maneira porque tem um, mostrou uns lados que eu não... Por exemplo, eu poderia, uma coisa... eu poderia ter a segunda temporada, né? É, <laughs> tem mais história pra contar, é verdade. Muito mais É, história. muito mais. Tem uma galera que ficou receio de falar e aí falou, pô, é. não sabia muito o que era não falou. Então, de repente, agora que viu que a parada foi até legal, falaria mais <laughs> umas coisas, né? Mas uma coisa que ele que falou lá que me chamou mais atenção é que... É assim, As pessoas falavam assim: pô, que é o cara que dá um jeito na parada para resolver, né? Aquela não. coisa meio, meio cariocão, né? Só que todo mundo falava, falando na série assim: cara, ele conhecia a regra do jogo debaixo do braço. A, a regra de. Não só. Do ele jogo, sabia A regra do futebol. Exatamente. Num todo. Exatamente. Ele conhecia tudo. E aí o cara falava assim: irmão, às vezes a galera, a porrada, tava comendo, ele tava na ideia, ele trocando uma ideia, tentando convencer o lado dele. E aí quando ele viu que não tinha mais alternativa, ele falava assim: tá, beleza. Então vamos seguir a regra, né? Porque mas é. que ninguém sabia ele sabia que existia aquela regra e onde ele tipo assim a gente conviveu eu convivi com ele um ano um ano e meio assim uhum. onde ele chegava a atenção toda era para ele independente dos atletas <laughs> ah, independente do jogador pô o Vasco tinha Nenê tinha Rodrigo uhum. um time que tinha jogadores Andrezinho então nas viagens ele viajava com a gente Quem era o técnico Jorginho era o Jorginho é. só que nas viagens a atenção era toda voltada em cima dele né o pessoal é. pedia para tirar foto, é. para autógrafo e é, é difícil tu encontrar isso em, di, em dirigentes. É. O dirigente chegar no aeroporto e a torcida pedir foto. Pô, ele. O, o dirigente, não e pra TV, <laughs> é para é ter É um né? cara tão, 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 foda porque mesmo o time perdendo lá a, a torcida gostava dele. É. É. A torcida é sempre falou, pelo... ele... não tem um vascaíno que fale é porque... mal de... De... do mundo. A, a, a gente, a gente tem acho que ele não tem os seus prós e os contras, né? É, do Ericle. Do mas ele era um. É o que o Leandrão falou. Ele defendia o clube mas, de uma maneira que não tinha. Eu, eu falar... acho que qualquer, qualquer, não só diretor de futebol, jogador, em qualquer profissão. Se você tem uma personalidade como ele tem, você vai é, ser amado ou odiado. Vai ser amado ou odiado. As vai pessoas dividir. vão te amar ou vão te odiar. E ele era um cara que. Pode ter certeza que a maioria da, da, dos clubes, 100% dos clubes hoje, né, e teve. Já teve pesquisa assim que queria ter um. Claro, com certeza. Claro que o cara pode ter errado em alguns momentos, alguma coisa aqui, alguma coisa ali, mas um cara que chamava a responsabilidade para ele, é. ele brigava pelo clube, Brigou com é. o clube, pelo clube até o final da, da vida dele. É, pode é. E uh, mas voltando do Campeonato Carioca aí, né? dos, dos estaduais, é, é Flamengo, Palmeiras, né? Palmeiras campeão em São Paulo, Flamengo no Rio. Atlético Mineiro? Grêmio no Sul. Grêmio no Trático Sul. Atlético Mineiro em Minas. Sport em, em Pernambuco. Tu alguma zebra aí que tu não esperava? Algum time te chamou a atenção? Ah, eu só acho que, que. Só time grande ganhando, pô. Os finais, né? Eu, ah. acho que, eu acho que juventude e Grêmio. Pô, legal, né? O, é, o René não chegou não, juventude o René não jogou, o né? O, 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 Nenê o, não, o Nenê não jogou no, na final, né? Jogou. No jogou? segundo no primeiro jogo eu não lembro. No segundo jogo ele entrou. Ele entrou? Entrou. É porque tava recuperando de, já de lesão, é, né? Tá no jogo. Tá onde, ele? Juventude. É. Ah, é? Tá no Juventude. Você que tinha separado? É, o Juventude. Então, eu acho que ele foi fazer alguma ou duas temporadas pra terminar, eu o acho. Juventude eliminou o Inter. É. É, em São Paulo deu Santos e Palmeiras. Me surpreendeu o, o Santos é, e no até jogadores na seleção do estadual né, é. e tal. Pô, Mas Santos montaram Um bom time. É. Montaram um bom time. Jogadores comprando meio que o, o, o que foi destruído na temporada passada, assim, uh -huh. né? A história do Santos. e uh -huh. Eu acho que tem tudo para fazer uma boa Série B também retornar. É igual o Vasco, no, o, o Vasco era, se eu não me engano, no centenário também. Acho que o Vasco caiu no centenário, se eu não me engano. O, pô, o Santos caiu no... No, no, na, no ano do, do falecimento do no Pelé, falecimento meu irmão. Do Pelé. Puta que pariu. Os caras estavam muito Mas ele tava meio que... Eu, eu acompanhei bastante ó, o Campeonato Brasileiro ano passado e acompanhei muito Santos na, naquele Brasileiro. Eu, uhum. Era um dos clubes que eu colocava como... Já, já viram né? nisso Eu assim... Hum, é um time que não deu liga. tinha muita dificuldade. assim Eu vi, vi vários jogos. E tipo, eu acho que foi coincidência, mas vi vários jogos do Santos. E... Eu tinha praticamente quase certeza que Santos cairia. E tu achou que o Vasco ia salvar? Cara, eu não, eu não colocaria, não coloquei. Eu eu tipo eu tinha uma, uma um receio que, que poderia brigar pelo rebaixamento e sofrer. Uhum. Mas é, foi o que aconteceu dentro da competição. É. Sofreu o prato brasileiro. Muito. Cara, aquele irritado. primeiro turno foi muito louco, cara. É, não quase pontuou muito. Nove pontos, né? cara. É, é. Depois foi, acho que foi um show com 13, talvez, é. se, me engano, se eu não me engano. Eu Pô, acho que, é que foi show com 9, Fechou um com 9 mesmo, porque é. o Ramon chegou e acho que ele tava com 9 é. já, né? Acho que ele logo empatou e ganhou a, um sorte, um, tal. a sorte que o... o corte foi muito baixo, né? Foi muito baixo. Ah. A sorte foi, foi essa. A última As rodada. equipes que caíram praticamente também não pontuaram no segundo turno. Então. Porque Exatamente. Não, o Vasco. Se os faz, caras fazem não, um, um, mas ela, se na verdade, um... o verdade segundo o último jogo do Vasco, porque venceu. Porque se ele perde. É. Não, não, o Santos perdeu, né? Não, o Santos perdeu. O Santos perdeu. O, Santos perdeu. o Vasco já podia estar. Tá... Qual, qual foi o erro do Vasco aí? Porque o Vasco agora ele tá com a. Com a SAF. Ele tá com a Safra, né? Entrou dinheiro, né? Entrou dinheiro. É. Mas o dinheiro entrou pra poder pagar as dívidas ou entrou já contra... pra poder contratar jogador? Eu acho para contratar. É, eu também acho. É o que eles estão fazendo. Mas, é. no, mas no brasileiro já estava já, já com. Eu acho dinheiro, que na janela eles gastaram 100 milhões, cara. É. Foi, a, foi, a, não foi? A, foi as contratações que que salvaram melhoraram né? a equipe do Vasco. É. Pra, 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 Porque tudo. veio o Veguete, veio o. Veio o paia A segunda temporada brasileira. É, a segunda rodada, ah. é. é segunda, segundo turno. Segundo turno. É. Segundo, turno. Ah. segundo turno que chegou a, a, as contratações. Gastou ah, essa porrada. Ah, antes não, não. Tinha não tinha contratação, não. Antes não tinha. Foi a equipe que começou. Não, mas gastou, um, dinhe gastou um dinheirinho no início lá no Carioca. Ela é. gastou um dinheirinho. Chegou uma galera. Mas deu, deu mais ou menos no Carioca. Bem, bem mais ou menos. Pô, iniciou o brasileiro. fizeram nove pontos no primeiro turno, se não me engano. Foi que foi os primeiros jogos só. Pontos. É. Ih, mané. Vasco, ok. Irmão, acho que foi três rodadas boas depois. É. Acho que foi dez jogos sem Vasco, ganhar, eu acho. Mas então, qual, qual o erro ali? Porque os caras... Ah, tô... o, jogador tem que, o jogador tem que falar, irmão. Porque o, o cara, os caras estão oh, cara com dinheiro, estão contratando. Uhum. O erro ali é de quem? De que? Eu não vejo, eu não vejo, eu, eu vejo muito erro de, de, de planejamento. É, você para montar uma equipe é, competitiva, né? Eu acho que isso vai muito da, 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 da área de, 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 de análise do clube, né? De captação para ver os atletas que estão jogando essas competições agora que pode ser utilizado no brasileiro e conseguir fazer essa, essas contratações, né? O Vasco gastou muito em contratações ah. e tipo tem jogadores que foram foram contratados como se fosse para resolver a situação do Vasco e chegou no clube era reserva, não jogava. É. Então, ah, no o primeiro turno teve no meu o Pedro Raul que chegou, praticamente o um gol e é... um depois foi vendido. Então, praticamente você gastar dinheiro à toa, à toa ah. Mas Pra para é não, então pra não o, resolver. O erro ali entre aspas. Ele... É que assim, é do técnico, né? Porque o técnico não. não eu um acho descalador. que Não, é, só o não, é técnico porque não, eu não sei se é o técnico, porque é, eu não sei. Na mais ou menos, a teve uma porrada de troca no passado. O, o treinador esse chegou, já o, o, praticamente o elenco já estava montado, né? Acho ele chegou... pediu as contratações do segundo turno. Que foi o Paier? Paier, Veret, não foi? Acho que o Verret foi ele trouxe é. já. Eu acho que o Verret chegou com ele. Acho que ele, ele pediu a, é, acho que o Paulinho. Paulinho. Teve mais um ou dois que é. foi ele que indicou. Não, tudo bem, mas olha só, ele chegou, as contratações já estavam sendo feitas. Mas ele continuou mantendo os caras que, que, que con ah, não, contrataram só uma no, no, no banco de reserva, ou ele botou pra jogar. Não, ele foi fazendo. Ele foi conhecendo os atletas, uhum. né? Vendo com quem que ele poderia contar na competição, quem, quem ia dando a resposta dentro da pressão que estava sofrendo o Vasco. Uhum. Porque isso também conta bastante. Sim. Tem alguns jogadores que você não conta com ele. Tipo, que não é aquele atleta que você. É, conta para uma competição, que vai. É, mas quando o time tá pressionado, coloca para jogar ele te dá a resposta. Então tu pode, pode ser utilizado. E ele foi tentando achar ali as peças e conseguiu salvar o Vasco da, do rebaixamento. Mas isso de, de ser, nem, não, tu não vai ter a certeza de, de, de fazer um, de conseguir uma competição regular para cima, assim. claro. Hoje tu tem uma certeza de Palmeiras, Flamengo, Inter, que tem com um plantel muito bom, Atlético Mineiro. Mas, acho são... também, né? Porque também depende do é, outro time também. É, mas tu é tem, o tá que eu tá tô falando é, é, é fazer top 5 pra cima. É. Não. não, ok. Mas. No, é porque não né? depende é. só de você, né? Depende do outro, do outro. É, é, tem momentos também que tá bom, tá ruim, é fogo. É muito... porque tem... é muito, são vários atletas de, de um nível muito alto. Então, uh -huh. tipo assim, é praticamente um, uh -huh. uma certeza Sim. que tu vai ficar ali entre. 5, que não vai cair, entre os cinco, 5, 5, é, cima. Menos, São atletas tá? que você tem. Hum. É, Garante tem uma primeiro liberta e uma pré-no máximo. É, tu mano. tem o primeiro time e tu tem trocas que vai manter a equipe num padrão regular, né? As outras equipes não. As outras equipes tem um time titular e, e a, o Vasco sofreu muito com isso. Tinha um time titular e quando iniciava as trocas, o time caía Caia muito. Pra cacete. O Vasco tomou várias viradas, é. várias, por quê? Porque é. o time cansou, trocar uma ou duas peças, fodeu, irmão. É. Só desanda. tinha um time, não tinha dois, né? Botafogo Bota também, um... né? Botafogo Bota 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 também. Fogo, que, que Pô, quando começou é? a precisar o as trocas... Porra, Leandrão, vou te fazer uma não, pergunta. Não, cara, irmão. Não, tu não, tu não. tava lá, jogou pra caralho, já foi... tu é técnico e tal. Tu foi psicológico aquela porra, não, cara? Foi. Muito psicológico. O que, que tu acha, Muito. assim? Acho que é can... contaram vitória antes do tempo? E quando viu, já era? Cara, eu acho que não f... nem foi é, por, por, por can... contar vitória, por achar que já tava ganho, para achar que já tinha sido... Campeão. Eu acho que começou. Dentro disso que eu tô dizendo, né? A, a, a competição é muito longa. Tu abre. Eles abriram, se eu não me engano, 13 pontos? 17, irmão. Foi 16 ou 17 uma rodada, mas manteve 3 durante o é, um tempo, Mas chegou a abrir 13, 17, é, manteve 13. E uhum. todo mundo já esperava o Palmeiras dar um acelerado o Flamengo e dar uma encostada no, no, no Botafogo. Até mesmo o Botafogo, eu, no lugar do treinador, o Botafogo já esperaria isso. A gente Só vai que, dar uma rateada é. uma vez ou outra, o cara pode chegar em 5, se expondo tipo a gente, cinco, um... pontos, a a gente não espera, é. não. Só que aí começou isso que eu disse: começou aquele machuca, esse machuca, aquele troca. Precisa do cara ali do banco, precisa de uma troca. O Chiquinho machucou, né? Então, eu acho que o Botafogo tava muito preso ao tiquinho. Não, eu acho que tava é. muito preso ao time titular. Ao time troca como todo? É. E quando começou a precisar ah, das trocas. o Tiquinho não jogou, esse não parou de jogar. E teve algumas viradas também que foram Porra, irmão, Não, uma, doída, não aí ali é mental Aquela total, do Palmeiras, né? né? Foi Palmeiras, do Palmeiras. Do Red Bull. Porra, do Red Bull, né? Foi Red Bull do Grêmio. Foi ou foi do, do Grêmio? Grêmio, foi do Grêmio ou Red Bull. Acho que foi o Grêmio. Grêmio, né? Acho que foi o Grêmio. Pô, do, mas é ali... Mas do Palmeiras eu acho que do Omar, né? Foi a primeira, foi uma pancada mas do, do Grêmio também, cara. O Grêmio tava 3 a 0 também. Também tava 3 a 0? 3 a 0 Botafogo? Porra, do Palmeiras, cara. 3 a 0 Botafogo, o Palmeiras acabou dentro o de, tempo, de casa, irmão Caramba, dentro de casa, irmão. E perdeu o empatou? Perdeu, perdeu empator. mano. três. Empata três. Parece até Flamengo e Vasco mano. É a torcida. <laughs> Tô falando sério, o cara tá aqui me sacaneando. E... e a torcida. Eu senti que a torcida do Botafogo entregou os pontos, mano. É. Aí começou muito a situação. A torcida? Essa de... É. Não, eu achei que a torcida. Irmão, confiante. a torcida do Botafogo eu já bateu. Cara, o Zé Fogareiro que veio aqui, o Zé achei Fogareiro achei que, que veio confiante. aqui, eu falei com ele e falei, falou: irmão, sou Botafoguense, é, rapaz. Então, achei muito Até quando acabar o. Eu, eu, eu acho que pode acontecer alguma coisa. tu até fez uma pergunta pra ele. Tu falou assim: pô, tu acha. Eu fiz, né? Falou. Tu fez assim, falou assim, pô, tu, não, tu não, não prefere que o Botafogo seja campeão logo? Ele falou assim, não, pô, eu quero curtir um dia de cada vez, eu prefiro que. que... Mas eles estavam bem pra caralho, né? Era isso, eles estavam bem pra caralho. Não, eles estavam olhando alto, eles estavam olhando é, alto. É verdade, entendeu? verdade, verdade. Aí ele falou verdade. uma parada dessa de que não, eu, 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 Quero que, é, que, que, é. que seja na última rodada. É, isso aí, assim, quero assim, né? que seja na última rodada, se Aproveitar a cara minuto, é foda, Eu não, eu prefiro que o time vá lá pra cima, pô. O Botafogo deu uma porrada agora de. Na pré-libertadores de 6x0, não foi? foi 6x0 na pré-libertadores. Aí eu mandei essa pra um amigo meu, Botafoguense. Eu falei, cara, acho que rolou um memezinho do Botafoguense, assim, de, porra, já pode comemorar, né? Acho que rolou um meme assim, puta, tá 5x0, já posso comemorar? Rolou um, um, uma viralizada <laughs> dessa no WhatsApp. Aí eu mandei pra um amigo meu. Ele falou, irmão, eu só relaxei com os 4-5x0 mesmo. Você <laughs> Botafoguense, porra. Não só que o é Botafogo tem que ser, a competição do Botafogo tem que ser todos os jogos gol de ouro. É. Porra! Fez o gol, acabou o jogo. Acabou o jogo, mané. <laughs> Cara, impressiona, eu, irmão, eu não acreditei que eu ia falar assim, tem coisa que só acontece com o Botafogo. Essa foi foda. Ah, essa foi. eu, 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 eu... Eu sempre achei que o Botafogo o cavalo paraguaio, mas eu pensei que essa vez ia ser campeão. E eu torci pra ser campeão. Tá? Eu também. Eu, eu acho muito. que esse foi o problema, tá? Todo mundo querendo. É. Botafogo Todo mundo, ser é. campeão, esse foi é. o problema. Todo é. mundo torceu pro Botafogo ser campeão. Todo mundo torceu pro Botafogo ser campeão, mas. E, e eu acho que ele fez <laughs> o segundo turno tão ruim quanto o primeiro do Vasco. É. É, é mesmo. Eu acho que eles fizeram 14 pontos, é. eu acho, Uma porra assim. Eu acho que foi 9. Não, eles começaram lá. Meu irmão, começou a perder. Um falei, cara, não acredito que o Botafogo tá perdendo. Se não me engano, eles ficaram 10 jogos sem, sem vitória, cara. Foi, foi um atrás da outra. Foi um atrás e do o Palmeiras outro. vencendo, né? Falei, cara, eu não que essa parte. Flamengo pode. vencendo. É. É, o Grêmio tava costa... meio. É. Mas Grêmio vencendo. O Grêmio encostou. É. o Red Bull deu uma relaxada. É. O Red Bull hoje ainda... acho que o ainda ficou atrás dele. Acho que ele ainda... ainda ficou em quinto o Botafogo, não foi isso? Ficou em sexto. Caralho, como é que Qual pode, isso, mano? Cara? Quase ficou fora da Libertadores. Né? Quase, mano. Ele tá lá no... pré, né? Tá na... Não, já passou. passou tomou já? uma porradinha agora de 3x1 é. na, na, na estreia, tomaram a 3x1? Foi 3 x 1 acho é. que foi 3x1. Na... Passaram? Passaram. Passaram? Passaram. O que, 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 que tu acha do Libert esse ano? que tu, tu acha que leva? Ah, os brasileiros favoritos, é. novamente. É o clássico, né? Mas eu acho que comembol não deixa um brasileiro ganhar esse ano, não. É, eu também tô achando que eles tão Acho que eles vão. É claro que. Eu acho que os brasileiros estão muito favoritos na Libertadores. Muito, assim, estão é. muito acima. Pelo que eu eu acompanhei na primeira rodada do, do, da Libertadores. Mas eu acho que eles vão dar uma é, eu, eu, eu tentar achava... dar uma segurada no Brasil nesse ano na Libertadores. Pô, assim. que já são quantos títulos seguidos, eu acho? São seis seguidos, é, eu acho. Acho que é isso. Cinco, Cinco ou seis seguidos, é. né? Porque veio aquela época do River Pretgando a porra toda e o, o Palmeiras veio batendo com ele, ah, entrou o Palmeiras o Flamengo brigando. Tem, eu acho que não tem nenhuma equipe pra bater de frente com, com os, os favoritos aí, Flamengo, Palmeiras, Atlético. E Grêmio correndo por fora ali. Fluminense acha mas não. Mas tem uma tradição. É, Fluminense, que é o atual campeão, né? É. Fluminense estreou mal, mas também tava sem oito titulares, né? É. Se eu não me engano. Seis ou oito titulares. Eu vi o jogo. O jogo foi ruim do Fluminense. Que eu, é amigo, bom, até... não, é, é. É o amigo... é ver. O favoritismo tá com, com, os, com os times brasileiros. Eu também acho. Eu também acho. E, e agora, nessa levada desses últimos dez anos aí, a gente tá invertendo a história, né? Os, é. os, os, os argentinos tinham, sei lá, quantos títulos a mais que a gente, a gente... Mas por que tu acha que a Pomola tem que estar ganhando tudo, é isso? É, na é. hora tem que dar uma freada. É, mas, mas antes era a gente que ganhava, agora é a gente, né? É, não, eles chegaram a abrir, sei lá, é. 20 e poucos títulos a gente tinha 10. Mas então, existe. Era isso, uma né? parada dessa. A gente fala, as pessoas acham que não, mas existe isso no futebol. Eu... Se tiver e, uma e brecha, essa... os caras vão dar uma certeza. E essa largada do John é que tem muito, tem muito. Tem muito equipes boas né, no Brasil, né, na Libertadores. Sim. Aí também Sim. é meio complicado. Tem equipes boas e tem equipes que a gente não conhece tanto, acho que o futebol. Ah, não, o maluco é. vem dar uma sapatada. O cara não entende como o cara joga, não, né, irmão? Que jogou com o Botafogo, né? O, o, qual o nome? É, Barranquilha, né? O jogou Barranquilha. Barranquilha? Ganhou aqui do Botafogo, 3x1. É, dá uma sapatadinha dentro do de Genel, irmão. É, time chato. Time chato, é, é isso. E agora o Botafogo enfrenta a LDU lá, né, amanhã, né? Mas eu vi o LDU também, achei um time muito abaixo assim, esse ano. A foi o que o Fluminense jogou agora na, Reco... na Recopa, né? Foi. Foi o que foi campeão. Né? A deu, foi campeão da Sul-Americana. Aham. Uhum. E essa largada aí do John Texler aí? É, polêmica, e né? Bom. De quê? O, o presidente... O, o dono da SAF do Botafogo, safra né? SAF do Botafogo. O que Ele falou Manipula. que tem manipulação no futebol, irmão. Ele falou? Falou abertamente. Falou tem provas. Tem, tem provas, tem sei lá o quê. Não sei se exatamente o que. Eu nem fala que que. Mas tem alguma parada lá que ele vai ele vai pra, vai pra cima. Que isso, cara? Que bom. Tá um caô firme, tá é moleque tá um caô firme. Tava no Big Brother, você? <risos> <risos> muito bom. Muito bom. Saiu da casa ontem? É. A única coisa que eu tô acompanhando Porra, é. Porra, valeu. É. Que lucas. Cara, maluco. O Buda! Caralho, irmão. É, é. o maluco. É, é. Eu fiquei sabendo esse dia que o maluco, a mulher dele, tá separando dele. Ele já tava com outra do... mulher, com outro cara no motel e tudo, mas isso aqui eu não entendi nada, a mulher que pediu o divórcio ah. do maluco sem o maluco saber. Que loucura, é. mano. E maluco, a mulher tem mais de milhões de seguidores o e o maluco não tem nada! Que loucura, né? cara? Que loucura, tá irmão. Que Eu esses irmão, mano, alguém falou, sabe, não sei de quê? Eu falei, pô, tô sabendo não, mano, não vejo Big Brother e tal. Aí me contaram a história, eu fui ver, mas né. É. A explodiu de seguidor. 2 é. milhões de calharadas, é. se eu não me engano. 3 é. é. milhões é. de seguidores. Hum. Pro, é. Propaganda pra cacete, é. o maluco tá lá. É, é. tá lá, ela tá ganhando mais dinheiro que ele. Pô, que loucura E ele nem sabia. É. Mas qual ele... foi a história? O maluco deu uma azarada nos outros lá? É. É. ele foi. Ele pô, azarou a, a menina pintel lá, lá. A Pitel é, lá. É, a, a pintel, pintel, ele deu E uma... ele é casado, né? Pô, ele falou que a mulher balançava o coração. Falou que balançou. É. Mexeu o coração dela, pô Pô, mexeu com o coração dele, mesmo. mexeu o coração dele. É mesmo? Mano. Porra, aí, é foda, mano. Aí, ele, aí ele deu uma. Aí ele. Aí a mulher botou. Depois ficou. <risos> Dupou... <risos> botou mesmo, irmão. Foi, foi pega saindo do motel e tudo quanto outro cara. É mesmo? Foi. Foi rápido. Caralho, irmão. Aí eu, eu, eu fiquei sabendo também que aí engajaram na conta da mulher, a mulher explodiu, aí patrocinador, fazendo. O que? Tá, meu irmão? a mulher tá. Já tá no programa, programa em tudo. Tá Agora em tu tal? imagina. É, na teoria o irmão não sabe de nada, né? É tudo combinado Não, ele sai da casa Deus, que é da família. Cara, não tem nem onde boa dormir Ele já saiu já? Ele já não, saiu? Não, não. Sei, não Ele saiu não? Não. Sai, Alguém, não Aí ele vai sair na cutia aqui é assim que é atrás, ah, né? O maluco fala assim Irmão, não fala Não, tá, não Que deu ruim pra tu Com certeza fala isso Não, não sair ele que sai, vai avisar Com certeza, pô Irmão, deu ruim pra tu é. É. Porque ele já tá, já tá desconfiado já Porque ele não, ele não recebe Quando ele ganhou o anjo Ele não recebeu o vídeo dela Ele não recebeu o cartinho ah, dela Ah, ele já sabe já Deve saber Ele já tá desconfiado já, mané Mano, que loucura mano mas eu vou te falar é a boa estratégia tá vou no big brother convindo com a minha esposa olha só vou já estamos separados vou, não vou fingir não não eu... já estamos separados assim, vamos separado? fingir que Bom, a gente não, brigou não, aqui não não estamos separados não estamos separado, junto. mas vamos vou, fingir, vou cantar uma mulher lá vou cantar uma mulher lá já visto boca rosa né o quê? vamos vou cantar uma mulher lá Pra nego vir pra cima de tu, foco vir com a tu, você, fica, você vai ganhar um dinheiro pra gente pra gente juntar aí. Tu vou juntar comigo quando irmão, eu ganhar essa Big ser Brother. Muito estrategista. Né? Fala, ah, meu irmão. A estratégia é boa, tá? Eu não duvido de nada na internet. Duvido de nada. Não, irmão. isso não aconteceu Mas é uma estratégia, não. Mas ela uma estratégia muito bem montada, irmão. Porque tu vê. Meu irmão, tu tá lá, tu é casado. Tu fingiu que deu uma ideia na mulher. Tu não vai pegar a mulher, só deu uma ideia na mulher. Tu vai combinar com a tua, com a tua esposa aqui fora. E se pegar? Aí a tua esposa <laughs> vai. E se a ideia cola? Porra. <laughs> vai fazer o. Olha um... Deu ruim. Vai... Tô, ah, assim, deu ruim, velho. Colou tô, o bagulho tô, Aí a gente pode aqui fora falou assim Caralho, filha da puta Porque ela fez isso, né? Não, já preparei Ela fez? Ela, ele, ela preparou a mala do cara Não sei o quê. Já jogou a roupa dele Não sei o que Ah, quê. ela Ela, então, assim, ela foi um pra show. rede social é, é, também Ela fez uma ah. parada fez Então fez assim Se tá Aí Saiu do. Saiu do Big Brother. Big Brother então. não, esse aqui é sinistro. O que eu quero saber, eu só pergunto pra <laughs> ele todo. É sai do. Saio do Big Brother. Minha esposa ela tá com 3 milhões de seguidores, fazendo propaganda pra caralho. eu tô fazendo dinhe... Não tô com muito seguidor, mas vou fazer dinheiro porque quando tu sai do Big Brother, tu faz muito dinheiro, né? Porque tu é chamado pra um monte de coisa. Será que eu vou chamar ele, velho? Pra caraca, chama todo mundo. Não... Tem que ah, combinar direitinho, né? ele vai... foi pro motel com o outro. Não, não pode... ele não pode fazer isso. Aí também não, né, porra. Aí também que porra? Deve ser deve oh, ser, fake também. É, não, não. é, porra é. Ela foi um jantar, só jogar é, carta. É, não, ela só entrou aqui do lado aqui e saiu. Ela entrou na recepção na, na entrada, só botou na saída, entendeu? Tranquilo. Tá? Ficou duas horas jogando carta. Aí, porra, tu, vamos juntar, meu irmão. Tu ajudou com dinheiro, pô. Ela é famosa e ele é famoso. Irmão, é que loucura, velho. Tá? Uma estratégia boa. Que loucura. A internet aceita tudo, Aceita né? tudo, mano. Ah, tu não viu o Bambam aí, porra? Vamos ver se não vai voltar. Bomban ia é es... chocar o mundo. É. Chocar o mundo. Bombão, bombão, bombão. Gil de bombão dinheiro. É Bomba é um cara um marqueteiro do cara. Tu viu que a porra da. O cara ganhou o Big Brother com um boneco de, de mentira, porra. Com a porra de. Cabo de vassoura. Cabo de vassoura, filho. Era cabo de vassoura? Era. Era um esfregão, né? Acho que era um esfregão. Não, porra. no cabo de vassoura ele botou o nome da Baju, não foi? Um balde, eu acho, sei lá. Sei lá, uma porra lá. O cara ganhou com a. Como é que é a mulher? Da bicha lá, era. eu, eu Eugênia, Eufigênia. Eu... É, uma porra dessa. Maria Eugênia, é, é, Eugênia, é, Eugênia. Maria Eugênia. É, tá tu eu vê também! Da... Mas, pô, esse foi o primeiro Eu Big também, brother. esse aí eu vi, é. mano Isso todo mundo parou pra ver. Eu mano. vi até o 3 ou 4 ali, eu vi. De na lá, moral. Não tem graça, mano. Depois não, eu não. Aí não... O Hoje o nego tem faculdade pra ganhar o Big Brother. Porra, que loucura, mané. Aí o maluco, porra, ganhou. O cara que ganha Big Brother. Com a Maria Eugênia é um marqueteiro do caralho, meu irmão. Tu viu, o cara estourou aí no, na luta Explodiu, aí. Explodiu, depois ele saiu na mídia tá social de geral. Tá todo mundo querendo lutar com ele agora, filho. Tá todo mundo querendo lutar com ele agora. <laughs> irmão, todo mundo eu quero. Uns... bater nele, é, né? É... Deixa eu bater. <laughs> ele vai ganhar um milhão. Uma luta boa vai ser do do Belfort. Tyson com, um... Não, do nice. Taiso, ó, com... com aquele... o Tyson. Tyson com o Youtuber lá. É... é. Essa luta vai ser boa, filho. Mas ah, o Taiso Taiso é cara, maior Youtuber do mundo, poxa. isso é maluco, irmão, é irmão. O cara tá maluco de desafiar o Tyson, mano Irmão. Uma luta boa. Pra cá, não maluco, a porra irmão tá isso, mano. Tá boa. eu tô acompanhando os treinos do Taís, tô seguindo ele no Instagram. Foda, eu sigo ele também, Caralho, não, mas ele tá mano. treinando pra dois rounds, né? Ah, Mas com é uma porra dele, mano Porra, Leandrão, mas, tá, mas se, se, não, se não terminar a luta em dois, três Fudeu, rounds, deu já, é, já é. Acabou já, não, mão. o coração, acabou, acabou o coração. O acabou vai... mão. Eu vi uma, uma reportagem com o treinador dele que é o Cordeiro, é, é o Cordeiro, um né? Brasileiro, uh -huh. aí ele falou que ele tá treinando pra no máximo três rounds. Ele derrubar o. Mas ele sempre treinou YouTuber. assim, né, cara? Porque no... é ele, ele sempre foi muito explosivo, é, né? É, é. No boxe dele, assim, sempre é. foi assim. É. Quando mesmo jovem, quando ele passava sempre. do quarto, quinto round, é. ele sofria. É. Mesmo jovem. Ele, ele, sempre, é, quis, pô, ele é. sempre quis é. acabar, a luta Ele era logo. muito forte, né, cara? cara quis, é. muito, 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 muito músculo. músculo. É. Tem que oxigenar aquela porra toda, hein? Porra, tá maluco. Tá maluco. Fadiga rápido. Fadiga rápido. Aí, irmão, fudeu. Mas aí já pegar a mão dele e não nasce cabelo mais. Esquece. Mata tudo, filho É, depois de é. o que lático desce Fodeu, irmão Deve ficar esquece, no quarto mano. round Não se uma mão mexe pesada mais Fica inchado, Não consegue fechar a mão mais é. Mas porrada que ele dá no um treinador ali, meu irmão Tá maluco, mano O Cordeiro, ah, esquece, meu irmão esquece, Eu vi esquece. uma que, ele, que o Cordeiro fez Meio deu uma Ele faz assim, caralho, passa a é, cara do Cordeiro Caralho, irmão pegar, um abraço não, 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 não. Mas assim, eu acho, eu acho maneiro essa parada de, desse lutador O Jack Paul também é um bom lutador, né? O maluco é, tá... o Jack Paul ele praticamente virou lutador de boxe. Virou né? lutador de boxe. É. Ele já pegou. É, o, o único lutador de boxe que ele lutou contra, ele perdeu. Aí. Ah, é? é? Ele ganhou de lutadores de MMA. De outra, de, a, o único de boxe que ele lutou, ele perdeu. É. Não. Boxe Não, é, outro, é outro esporte. Outro esporte, é. né? Mas, agora, agora eu vou te, vou te botar lá um no sanhaço. Eu desafio maluco. E o Tobé e, e o Popó. Popó ganha. Boxe? Boxe Popó. Vai é. ser boxe, né? É. Popó ganha. É a mesma situação, né? É, eu, é, aí tem uma situação também, né? A gente não sabe o, até quando o Popó. A, eu acho que também três é. rounds, quatro é, rounds no é. máximo. Acho que o, eu o acho também que não aguenta não. muito mais também que isso, não. É, hein? mas o é, mais, é, mais, é, do mais, mais, do mais do que o. É. Do que o é. Mas o, o Belfort sempre lutou boxe também, treinou box. Então, né? essa é a parada. Eu acho que é, é. desses shows que e o Popó tá fazendo, esse vai ser o mais problemático. O porta mais porrada, o Belfó. Aí tem uma diferença, né? O Belfó é um cara que ainda. O Balfó tem 50. Não tem 50. Eu tenho 41. O Balfó deve estar tá beirando 50. É, não tem 50 ainda. É, ou então, se não o cara tem que ainda, 50, super, ele está chegando. Ele estava 2, 3 anos atrás lutando o UFC. Pô. É, ele fez uma lutinha ainda. Essa então, um cara, cara, luta boa, mano. É uma luta boa, mas acho... Eu, eu acho mas, ainda que no boxe Belfoura o Popó ele é mais. Velho mas já que já o já o Silva, cara. Não, não, não. O Popó está colocando algumas regras. Ele sabe que não é bem assim. O Popó, o problema é o peso. É. A discussão, acho que a principal é o que o Belfort o peso, tem que ter que descer muito. E o, é. o, e, o, um, e o Popó falou: cara, tu vai ter que descer pra isso aqui. Ele você... quer que o Popó desça pro peso do. O Belfort quer que o Popó desça pro peso dele. Pro peso dele. Porque só aí o Belfort falou: o, mas tu lutou Belfort, com o Bambam. falou: cara, mas... É. aí ele falou: mas o Bambam não era lutador, você é. é. Então, como você é lutador, eu vou ter que lutar no meu peso. Entendi. Aí aquele tigre lá, o, o boxeador, falou que pro Belfort escolher o peso que ele quiser, que ele luta com ele. Quem? Quem? É, Tigre, um boxeador que tem aí. É? Peso quer, pesado. Pegar o, quer pegar o Belfort? Pô, mas se pegar, quer gravar, ele vai moer o Belfort no box. Ela deve pesar uns 140 quilos. <laughs> que isso, cara? Deixa eu ver quantos, quantos anos o Belfort eu tem. Eu Não conheço, não, não conheço esse cara, não. Mas o, a, a luta vai ser boa também. Então, tá nessa briga aí. É. O Belfort. Eu acho difícil sair essa luta. É. Tu acha, cara? Eu acho que o do Tu peso. acha que difícil por causa dele aceitar o peso. É. 47 é. anos. É, eu te, te falei, falei, pô. 47. Tá bem ainda. Tá cara. bem pra caceta, pô. Um é, tá, é o golfo é não bebe. era todo regrado. todo Não vai. Mas tu acha maneiro essas lutas é, atletas acho, com. Eu acho com legal. Com a galera. Eu acho legal. Tu aceitaria mas... uma? Aceitaria, fácil. Tinha que enfrentar quem? Algum atleta? Algum jogador? Claro, Ex-atleta? Não, não, não. Um, um lutador, do um popó um boxe, da vida aí. Um boxeador? É. Um popó? Não, não. Vou, vou com ele. Tu faz boxe? Eu já treinei boxe. É. O primeiro soco que ele me deu, já cai. Pode, pode pegar aqui na continha também. Pô, pô, pô o primeiro não vai ver. ameaçado e soco que ele me deu, eu caio. Não, eu também, ó. Ai, pegou, pegou, pegou. Eu ganhei minha bolsa. É. Pô, não tem como, pô, é, irmão. Eu, assim, o o última reportagem, eu posso estar tá falando é. uma besteira aqui, mas a última reportagem que eu vi foi seis contos pro, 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 pro Bambam é. e cinco pro Popó. Aí eu consigo ganhar até mais do que é. o Popó, viado. É. Por causa de mídia, né? Mais, porque seria. de parceria de Instagram, caralho. Olha aí. É, eu acho que é impossível tu derrubar um boxeador. É, mano, passou raspando e falei: pegou, pegou sim, é... pegou assim. <laughs> Mas pegou, pegou, pegou! Pegou uma barata pegou, né? Pegou! Porque é, é o cara. É, é a absorção de golpes que é diferente, é. né, cara? Não, e a potência dos golpes. É outro. É outro porra, o box é... É um esporte. Assim, Eu fiz também um tempo também é. e vi que é, é diferente. Mas a, a, a luva não, não ajuda mais a, a ficar mais mal. porque no, no, no MMA cara, é, de onça, quase, né? é quase mão mesmo, quase mão porra. A com luva mão. de MMA ela, ela ela machuca mais, né? Então. Só que o boxeador é o outro estilo de luta do do MMA. MMA tu pode agarrar, é. pode derrubar, é. pode ficar seguro. Assim, boxe, não. O boxe é trocação direto. É, É. É foda, e mano. Se o cara que sabe bater. Mas, mas depende do número de onças, né? Acho que é onças que dá. dá. É, mas pro pó, não pó pode ser luvão de. Uau, grossa Uau pra onde caramba. Pra pegar. <laughs> Caralho, meu irmão. Eu vi o, o iníciozinho da luta, né, depois na reprise, eu não vi. A velocidade do maluco, a velocidade do golpe, a diferença do bambam. Pô, o cara não é, não é atleta. O ele treina, mano. de perna tu já viu que. Sinistro demais, cara. Não, eu Nossa, fiquei acordado cara. até uma hora da manhã pra ver 30 segundos. de luta, Eu fiquei sacanagem. acordado também, mas eu já sabia que. É da merda. e nem ia passar de um minuto. Não, eu pensei que ele fosse fazer que nem ele fez com. Com. O... Pelé. Que o... Pelé, cara. Não o... sei quem o... é o O, o... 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 Silva, o... cara. Não, o. Vim Vin... Vin... o... Diesel lá, o. Não. O Clone lá, né? O Caramba. Dublê. Não, é, não, não, não. não. A... É, o Winston Dublê. Foi o, o, o youtuber YouTube, lá, com esse. o Ah, o Winston. mas ele brincou. Ah, mas ele brincou. Cara, mas ali. ali foi uma, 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 uma... Ali foi uma mais um espetáculo. Do, é, foi inserção do Popó nesse, nesse business. Nesse evento. Que foi do cacete. Realmente foi uma luta maneira. Mas eu falei O Popó, ele, não... ele segurou a mão, obviamente. Tá sim, o Bambam ali estipulou, né, cara? Segurou a mão, mas deu. Não, ele, é, deu é, porrada, de, claro, ele deu as porradas, mas... Ele poderia ter derrubado o Ele poderia ter derrubado. Poderia é, ter dado... É, poderia ter é, tomado... Ele foi, ele foi amigo ali do cara ali, né? Pra Eu um... acho que era uma luta mais exibição é, mesmo, entendeu? Bamban, foi o Bambam mexeu com a família do, do Popó, mexeu é. com a história do Popó. que tava achando que era sacanagem. Tipo assim, depois que terminou a luta, ele foi lá, abraçou, mas até hoje o Popó ainda tem uma é. um mágoa do, do, do Bambam. Com certeza. Pô, o cara entrou pra moer ele o mais rápido possível. O Popó tinha... 40 mil seguidores, meu irmão. Foi pra. Depois do Whindersson, né? Tá... Ele, oh, tatuou tá o um no no ele tatuou o Whindersson ah, no peito, meu irmão. Ele tatuou o Whindersson no peito. Ele luta dos dois. é. Ele, ele tatuou, tatuou os caramba, dois, na luta assim. dos dois. Maneiro, mano. Ele é. moeu o mas é Mas é. Tem muita galera que tica esse esporte. Esse, esses, essas modalidades. Esse evento, né? É. Esse evento, é. Eu vi até o Anderson Silva no podcast falando isso. É legal, cara. Que ele falou, cara. É que os lutadores. É um risco, às vezes, que o. Eu... É. Ele falou do Popó, né? Pô, é um risco que ele. Que não pensa Que vale correr, né? correr esse risco, a pena e tal mas tu fica pensando assim pô o legado dele foi construído já irmão espera aí eu é. se eu é. vejo que ele perde como tipo, o mamã por exemplo eu vou entender que ele tá fora de forma tá mais coroa mas ele pô o cara foi quatro vezes quatro é. vezes campeão mundial você é. não Eu é. não se queima não cara tá maluco. o cara tem mais nocaute do que não se queima não ah mas isso é ruim cara é ruim cara é, é. porra quatro a memória foi... do povo é muito curta ele, curta, ele, ele, ele a memória muito... do povo é muito curta é. Lembra, não. É. ele não principalmente brasileiro Entendeu? Você tomar um knockdown de um cara que nunca ah. fez esporte na vida, luta, boxe... Se eu não me engano, ele tem mais recorde que o Mike Tyson, tá? Posso estar falando aqui. Pesquisa aí, pesquisa aí mané. Quem é recorde de knockout no boxe? Bom, o, o Mike Tyson, ele perdeu o várias lutas, né, foi quatro vezes campeão mundial. Quatro vezes campeão mundial? Só que ele foi, foi campeão em duas vezes por peso diferente, né? Categoria, Categoria diferente. diferente. Isso aí. O, o Mike Tyson, ele perdeu bastante Não, perdeu, mas acho que o número assim? de nocaute, recorde de knockout... Ah, tá. Se eu não me engano, é. o Popó é o Mundial. É um de, é, de boxe, né? Ele passou, acho que era o Tyson, um cara que era antes dele, ele passou. Se eu não me engano. É a chance de um cara. A chance de qualquer um derrubar um cara desse é a chance nossa de ganhar na mega sena da virada. Cara. Eu joguei semana passada e perdi. É isso aí. Rolou um bolão no condomínio. Eu falei, cara. É pô, a chance da gente falei, derrubar 4, um Com Popó, 4, 4, Popó. 4 velho. Nunca jogo nessa porra. Eu, depois eu fiquei pensando, o que eu joguei nesta merda? Que eu nunca jogo nesta merda. Eu fui não. Nunca ganhei. Joguei, nunca diz, joguei 50 e pouco reais. 50 e pouco reais joguei. fora. 52 reais fora. Não, jogou 52 reais uma porra de investiu. É um investimento. Se você não, não, não. ganha, <laughs> Mas já... ok. Não, ah. esse investimento não existiu, porque eu joguei. Eu fiz o bolão na, sei lá, de tarde e o jogo de noite eu já não tinha mais dinheiro. Acabou, não ganhei. Mas é um investimento como se fosse, pô, fosse é, uma mas... empresa. Se você está investindo, não sabe se vai dar certo. Mas ou o Moleque é tentador fica no grupo pensando assim, pô, já joga, vamos jogar, vou jogar vou o meu irmão Lá no trabalho, faz o bolão. Aí eu não jogo, todo mundo ganha ferrou, eu fico lá, o único trabalhando lá. E é esse sentimento que eu tenho. <laughs> é, quando tem bolão, tem que entrar. Tem que entrar, meu irmão. Pô, tu lembra o aconteceu aqui no Cervantes, pô? O restaurante é, de Cervantes, é, tu lembra? É, é, que foi amanhã, mano. Eu fui até seguindo o falei acho... até com o maluco. Falei, caralho, de maluco Teve tô Teve agora, né? Eu acho que foi da virada. Teve uma agora, que foi um bolão. A mulher que fez o bolão não, não entrou. E deu o bolão da, da galera toda. Aí, imagina. Tá maluco, mano. A, a maluco. mulher que fez, foi lá fazer o jogo e ela é, não quis entrar. Ela não quis entrar. <laughs> tu encerra. Vai dar uma bolada agora que levaram ah, tu não aí. É não dá uma beiradinha pra ela, não, Mané. Ah? Tu não dá ah. uma beiradinha pro teu colega de trabalho, não, que ele Dô. não quis entrar. Eu dou, não tem problema com isso, não. Mil reais. Mas eu peço pra ele o dinheiro que <laughs> Eu peço pra ele o dinheiro que ele me. Ele paga a cota que eu te dou. A quarta foi 50? Me dá 50 pratos que eu te dou uma... 500 uma... mil. É tu... Eu te dou uma bicharia aí. 500 né? é mil. Uns 100 mil. Não, depende do preço, né? Depende do valor que eu recebia. O do... Eu lembro que eu fui no Cervantes esse dia, eu fui até ver a reportagem no YouTube. O maluco, o maluco falou... A cara do maluco era muito engraçada, né? Tadinho do maluco. O maluco varrendo. Um outro Cervantes dia... O tá lá ainda? O Cervantes? É. O cara não tá... não acho que não tá ninguém mais lá, não. Nem o cara que não ganhou? O cara varrendo assim. a repórter perguntou, Ei, você se arrepende? Não. Filha da... Não, não arrependo, caralho. não arrependo, não Aí ele falou assim, já chorei muito hoje. Pô, é só E O maluco perdeu aí. acho que 18 funcionários, sei lá. Foi todo mundo embora, ninguém foi mais trabalhar, o caralho e tal. Mas ele era o dono do Cervantes? Não, cara. Ele era o... os, os funcionários do Cervantes eram bolão. Era um bolão. Então, ele... mas pô, as pessoas podiam se... Cada um das pelo menos uns 10 Irmão, mas não, não foi só um ele não, não, a maior galera não jogou. Só que ah, ele tá. participava direto, eu acho. Aí pediu, perguntaram o que... pra ele... Era, aí eu falei, mas quanto que era o jogo? Dez reais. Ele, pô, mas... Achei que era o que? Então, olha só. Mas olha A só. cara do maluco pagando ganhar... no outro dia o restaurante puto. Pô, <laughs> só imagina. ganharam? Pô, só... imagina, irmão. Mas só ganharam porque ele todo saiu, Todo mundo cara. foi embora, ninguém mais trabalhou. Só irmão. ganharam porque ele saiu, porque ele é o pé frio. É. é. Se ele joga, eles não ganham. A galera, mano, bem tiramos esse filho da puta do bolão, ah! velho. <laughs> Caralho, irmão, uma dessa Jesus Cristo, irmão. É igual o maluco que machuca na final, né? <laughs> o futebol machuca na final não. Joga, não Me dá essa medalha aqui, porra. Eu quero essa não. medalha. É eu ajudaria, eu ajudaria. Aconteceu isso já comigo. Eu... Já? Ficou fora da final, leandro? Não, um atleta nosso. É mesmo? Não posso falar o clube. Uhum. Posso falar a posição. Tá. Quem? Um goleiro. Não tinha jogado semifinal contra o Grêmio. Pô, já falei <laughs> da semifinal não tem problema, não sei, até agora eu não sei quem é, qual o time, tá? É, nosso, esse goleiro era o titular, ele machucou. Uhum. E ele, tava, ele ficou a semana toda em no departamento médico. Para jogar final. Para jogar final? Se preparando para jogar. É. E o reserva, o reserva dele é um goleiro hoje que é top hoje. Uhum. Na, mas só hoje, né, na época mas ele era um bom goleiro. Sim, sim, mas tava iniciando a carreira é. né, então. Aí segunda, terça, quarta e quinta ele veio pro campo para fazer o Trabalho no campo, que o jogo seria no sábado. Aí quando ele chegou no campo assim, eu e mais uns quatro, cinco do, do time, falou: Porra, o Moreiro vai voltar. Aí os caras: Não, não, vamos lá falar com ele. Aí chegamos perto dele: E aí, você tá, tá bem? Ele: Porra, vou fazer um teste hoje pra ver se eu consigo jogar sábado. A gente: pô, dá uma segurada, volta pro DM, continua fazendo fisioterapia, vem amanhã. Aí ele voltou, no outro dia ele veio de novo. A gente, cara, é melhor não, segurar. Nós ah, vamos ganhar a semi. Nós vamos passar na Tu semi. Vai dar bem na final, cara. Vai dar bem na final. Aí ele, não, não. Vou fazer o teste. Falei, cara, tu tá mal, cara. Tá mal. É perigoso ser se machucado. Mas jogar que a gente segura final. aqui na semi, pô. Vai dar bom, o moleque é bom, pô. O reserva é bom. É, mas a gente não conseguiu, não. Ele treinou e ele foi pro jogo. Perdeu. Pô, foi pro pênalti, não pegou um. Ele só plava porque a bola <laughs> ia pra um lado e ia pro outro. Mas já era esperado também. Nós tentamos tirar ele, mas não conseguimos. Se filha Caralho. da puta. É o pé frio da porra da. da, da... <laughs> ah, eu vou pesquisar. <laughs> não, deixa eu falar. Vem da é internet aí, Monica. <laughs> <laughs> eu nem imagino quem esteja. Né? Ah, eu não. Eu não sei. Mas vocês não conhecem ele. Hã? ele não é conhecido aqui no Brasil. Não. Trio. Não. É esse... Mas nesse estado que a gente que foi o jogo, ah, tá. ele é bem conhecido. Ah, então não é quem eu tô imaginando, não. não. É... Cara, o futebol é uma, um, um assunto assim, complicado, né? O futebol é um, é um meio muito sujo, às vezes. Né? Porque é grana pra caralho, né? Então, enfim, pô, galera que às vezes é muito humilde, pô, ganha grana de noite pro outro e tal. Essas paradas aí que tá acontecendo desse, dessa mal orientação desses jogadores de futebol em relação a assédio, para caralho, é. os caras de grande que nem, nem deveriam estar tá passando por isso, né? O cara já que é grande já, né? Muito é isso no futebol, cara. Como é que, que é a realidade? Como é que é essa parada para tu assim? Tu é, eu acho o... que hoje é, é, ah, os clubes hoje estão é, dando mais atenção à, à, à formação do atleta, né? Sempre. Alguns clubes sempre teve essa, essa esse cuidado. Sim. Mas o jogador é muito. ele fica muito exposto a tudo, né? É, mesmo Sim. jovem. É, porque a gente já viu aí alguns casos de, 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 de assédio com, com jogadores da base, né? Com Sim. jogadores de base. Sim. Então ficam muito expostos e não, e não tinha aí. Eu, eu praticamente fiz a base no Inter, assim. Então, eu tinha esse esse suporte Sim. dentro do clube, né? Um trabalho Você fala com esporte... É, do clube social, mesmo, é, social do clube. psicológico e tal, isso. de orientação, isso. Ó, isso pode acontecer, tal, tal. Sim, sim. Então a gente tinha esse, é, esse acompanhamento, mas mesmo assim, é uma situação muito complicada, porque o atleta tem tudo na mão, né? Mesmo você na, na base, é, jogadores de base, você tem tudo muito fácil. Uhum, assim, uhum. É, Principalmente falando nesse assunto mulheres assim, sim, né sim, sim. você é muito assediado é o acesso né você é muito situação, assediado entre aspas completamente diferente do que foi que vem acontecendo sim, assediado sim. de chegar num lugar a, a, as a, pessoas vêm é se é, principalmente mulheres uhum. e, e nós né, homens é, a maneira que a gente hoje se mudou muito mas a maneira que você hoje trata é, uma situação dessa talvez para algumas pessoas que estejam próximo até mesmo para para mulher é uma, é uma coisa muito agressiva assim Sim. né que é, é normal do, do, do homem né você, a mulher te dá uma atenção uhum. e você acha que você tem o direito, o direito de, né? de ser um pouco mais tipo agressivo com a uhum. mulher e isso hoje mudou é bastante como né? é agressivo mas é ali, muito mais enérgico é, incisivo, ali mais incisivo né? Né? pô a mulher tá me dando mole eu vou para cima si, uhum, uhum. isso é, uma situação é o mundo que, mudou é. e hoje o mundo mudou muito assim está muito é, vamos dizer radical uhum. mas eu acho que eu acho que as barreiras foram levantadas né as, os, é. os limites foram mais foram, foram é, então colocados, tem que ter né? muito tem que ter muito cuidado né tem que ter muito cuidado eu acho que hoje os clubes com tudo isso que vem acontecendo tá, tá tendo esse cuidado com, com os atletas uhum. e eu, eu procuro nesses dois três anos aí que eu tô como treinador eu procuro sempre quando eu tenho oportunidade de conversar com meus atletas porque já tive experiências Boas experiências ruins, sim, já passei sim. por bastante coisa uhum. que, que, que serviu como aprendizado, que naquele momento eu acho que se, se fosse o um, um, um mundo de hoje, naquela época, talvez eu, eu, eu pagaria alguma, um preço sim. muito muito alto sim. e nada de assédio, não, nada, sim, mas sim, uma sim, sim. aquela na, na nossa época eu sair para balada, ah, sim. vou pegar 30 você mulheres, hoje, vou pegar 20 que... mulheres ah. e naquela situação você não tinha o que tem hoje, né? Internet, Sim. essas coisas. A conscientização também da galera e, e tal. E era outro, outro, outro mundo, né? É. Hoje é completamente diferente. Eu tento passar isso para eles, falar, ó, tem que ter cuidado, tem que valorizar bastante a família que tu tem, as pessoas que tem do teu lado. Porque o futebol é passageiro. E porque... é foda que o cara, ele se acha privado, né? É. E realmente é. Ele é muito exposto. Então, é. irmão, segura a tua onda. E o jogador, cara, em si, ele, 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 ele tipo... É normal isso, cara. Não é que seja normal, mas hum. o jogador se acha o dono do mundo. Intocável. Ele, é, ele acha que pode fazer. Depende, tudo. E, ainda mais se for um jogador, jogador vai, do alto lá. É, e não vai. Não vai dar em nada. É isso entendeu? E, e, esse, esse é o perigo. E às vezes não dá é. mesmo, né? É. Tem um cara. Tem o, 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 que o que tá lá que... fora pagou para poder. O cara, botaram. A fiança, botaram a fiança por um, um crime de estupro. Ou seja, quer dizer que. Mas é porque. Mas aí é a lei, pra, aí pra aí a lei da Espanha. Não, não, sim, sim, sim. Aí é a lei da Espanha. Aí o cara sim, usou sim. da lei sim, é, pra se livrar. É, a culpa não é só dele ali. É, é. da lei. A, mas, ele fez é errado. Ele a culpa fez errado é o julgamento. é, é, assim, a culpa é o processo. dele é ter tá estuprado ele a mulher. Ele e solto. Ele, não, não tá não é ele fez não, muito errado. Sim, ele estuprou não, a, mulher, a mulher, a mulher foi lá. Porra. Ele tá solto a culpa dele, você claro. tá usando a favor de dele. É. Sim. Ele pegou, sim. cumpriu um ano, um ano e meio, usou desculpa, a lei a favor dele. O problema é que a lei, a lei fez com que, assim, ó, meu irmão, tu pode estuprar a mulher. Tu, se você pagar um milhão, tu pode estuprar a mulher é. que você quiser. A minha discussão não é nem a lei, porque eu não tenho muito conhecimento, mas assim, é essa questão do acesso. Que esses jogadores têm. É, um... que não precisa fazer isso. Você querendo dizer que eles não precisam fazer isso? Eles têm uma... A mulher que quiser, e não precisa fazer isso. É Cara, eu, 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 no, eu... no futebol, a gente vê muitas coisas de casos de é, feminicídio pra caceta, enfim. Bastante. A, bastante coisa. Racismo. Racismo. O que eu acho? Assim, é muito, em, é, muita, é muito acesso de informação, muito acesso de pessoas, muito dinheiro pra pessoas, já, às vezes, mal preparadas, entendeu? e hoje você tem acesso A cultura a tudo... muito baixa, entendeu? Internet, Pro cara, cara irmão, você tem tudo. Não cara. mete a mão na mulher, entendeu? É. O cara não fala isso do cara, entendeu? É uma questão de, de cultura. Só que esse cara, irmão, ele saiu de um zero, uhum. talvez um cara que passava fome, que não uhum. tinha acesso a porra nenhuma, em três, quatro anos ele tem uma Mercedes na garagem. Mas, é, mas é. Mas tô, tô botando um 880, mas é mais ou menos isso, eu tô falando. O cara Sim. tem uma Mercedes na mas garagem. Mas em 3, 4 anos ele pode, ele pode estudar, ele pode. Então, ele mas aí, se, ele pode mas quem tá do se... lado dele? Não, tudo bem. Ele... É o pai e a mãe que tem orientação ele... pra dar essa parada? Então, ou ele... tem um empresário maneiro pra jogar junto? Ou um clube então, de futebol? É tem um psicólogo é pra ajudar eu... o cara? Então, porque assim, eu, eu, eu não vejo isso como desculpa, porque a partir do momento que você. Você teve a oportunidade também de, de evoluir também Tem a questão estrutural. Porra, não, Deus. concordo Eu, ah, sim, eu também concordo. não estou dando como desculpa, não. Sim, sim, eu estou falando. Que eu acho que, assim, eu tive, eu tive uma educação, enfim, tive, eu morei, sempre morei. É, até a tua, de favela. É, até a criação, né? com dinheiro ou sem dinheiro, tu vai ter a tua É, é isso aí, teu caráter. É isso aí. É. Mas, assim, é um estrutural. É cultural algumas coisas, entendeu? É, tem que mudar na, lá na raiz, sacou? Como esse cara. como essa, que, tipo. Como a família foi concebida, Eu saí de casa muito cedo. Eu saí de casa com. 14, 13 para 14 anos, se eu não me engano. Então, é, tipo, a minha adolescência foi fora de casa. Uhum. Eu, eu, eu não tive nem adolescente como criança, é, é mas adolescente. Eu tive o pai minha mãe, família, tio, todo mundo para primo ali para teu lado para me orientar, olha, isso aqui. Então eu tive que dentro do, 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 do um alojamento com um psicólogo, tudo. Eu eu sabia então isso também é isso também é muito é uma escola na vida que tu tem sim, né sim. numa situação então eu também não vejo isso como desculpa assim é. porque eu, independente disso lá com eu com 8, 9 anos, meu pai, ó, isso aqui é certo, isso aqui é errado. É isso que eu ia falar. Você sabe o que é certo e você sabe o que é errado, é, meu irmão. Acabou. Que mas é isso. É isso que eu tô é o pro... Essa é a parada. Mas será que alguém, igual mostrar pro Leandrão, o pai dele mostrou? Pô, mas tem que saber, Leandro. Não tem não, como saber? saber. Cara, tem você famílias estruturadas. Parada, e Pô, mas você for E hoje, uma... hoje não, você não, tem. Não, você não tá entendendo qual é. A... Você tá olhando o final, eu tô olhando o início. Não compara o início com o final. Eu tô falando assim. Será que alguém. Não tô julgando pessoas X, Y, Z, não tô falando de Daniel, tô falando galera não. Sim, sim. Tô falando da estrutura do futebol, que a gente tá falando de crianças que são levadas... O Alexandre falou isso, porra, um dia, no podcast, o Alexandre, o Eric Alex uh -huh. Ele falou, cara, às vezes a gente leva nossos filhos, e eu acho que o, jogador, o filho dele tá pra ser jogador também, tá treinando, sei lá, enfim. Tira a, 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 tira a infância desses moleques pra botar no mundo do futebol que não sim. é a hora, irmão. Não. Entendeu? Não, Calma! Sim. Sim. Deixa eu fazer 13, 14 anos, 15, 16. Eu já falei isso em alguns podcasts. Meu filho começou muito c... Ele quis entrar no Inter muito cedo. Então ele foi com 8, 9 anos, ele jogava futebol de salão na escola. E entrou no Inter novo, na escola Rubra, muito, muito cedo. Só que com 13, 14 anos, Praticamente, ele já tinha. Ele perdeu a... A vontade de, de, de ser atleta assim, do Inter. Uhum. Tava nítido, assim. Ele, queria, ele gostava mais de jogar um futsal na escola do que tá treinar. treinando campos, no Inter. Campos, né? campos. É aquela situação de é, oh, ele, tá, ele trabalho tático. Mais... Sim, e bababá, não sei o quê, uma coisa que. Ele queria se divertir. É, é isso aí, ele queria se divertir. Ele preferia é se divertir, se divertir com os amigos. É Deixa o moleque se divertir, é. pô. Vai chegar a hora do cara. Se for jogar futebol mesmo, vai é. chegar a hora dele. E eles. E eles... Eram bem rígido, assim, não deixava jogar futsal na escola. E o pior de tudo, aí tem um competição. cara. Aí, aí tem um moleque Sim. lá que tem 11 anos, tá? Aí o cara tem criança jogou de futebol e perde a, a, a infância dele, perde a adolescência dele. E chega lá, mais tarde e não vira. Não vira um jogador. Meu irmão, Tem isso. A, a cabeça do moleque, meu irmão, esquece. A cabeça do moleque fica. É é. Você não tiver um acompanhamento... né? Um atleta, vamos lá, hoje, um jogador de futebol. O cara começou a estar lá no Palmeiras. Aí o cara profissional, aí blá, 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 acontece uma situação dessas, um uhum. racismo, assédio. Cara, não tem outra explicação. Ou o cara é sem noção total. Uhum. Porque eu não vejo como, ah não, o cara não teve criação, o cara não teve ninguém para educar é para. Hoje é porque hoje você tem Cara, tu é. entra, tu abre a televisão, é aí, a é 24 horas quiser. falando é isso aí. sobre isso. É isso aí. Ó, conscientização, conscientização, tá. tu abre a internet, 24 horas é isso falando isso. Tu vai conversar com alguém, o cara, ó, irmão, não existe racismo no futebol, não existe esse negócio de assédio contra a mulher, não existe isso. Blá, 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 blá. Aí o cara vai lá, entra no campo, porra, vai lá e xinga o cara, é. vai numa balada, porra, agarra uma mulher à força. É. Então ou o cara é sem noção, o cara é maluco, uhum. ou o cara quer fazer mesmo pra, pra pagar pra ver. Assim, vamos é. ver se que vai dar. É, entendeu? Eu acho, então, eu o, meu ponto é, é, o meu ponto é a questão de ser estrutural e as pessoas não perceberem. Eu, eu já mas convivi se... com algumas é. pessoas que acham que eu não sou racista, é mas isso é, mas isso, é, isso é e hoje... acha que é normal. E acham é no... que é normal. Anos atrás, Léo, não? Não, mano. não, hoje existe ainda. Não, existe muito ainda. Cara, então, depende do... aí eu volto o que eu tô falando, depende do nível social e do... da cultura que você vive. Cara, você a... frequenta... Nossa, algumas coisas assim no futebol, principalmente no futebol, né? Porque é, a hipocrisia é muito grande assim. Isso. Tu vê muita gente dando porrada na televisão, racismo, racismo, racismo. Só que fora da, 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 é isso das câmeras, são, tem várias brincadeirinhas assim, sacanagem, é. que eles acham normais, assim, é. normal. É isso. Eu posso fazer falar várias aqui, que, que é o dia a dia, cotidiano sim, do cara. Sim. É isso. É disso que eu tô falando. Só pegar. que o cara na, ele aqui na frente, ele, porra, dá porrada aqui. Eu vou, vou dar um exemplo. O cara vem aqui, porra, racismo no futebol. Isso não pode existir bababá bababá. Desligou a câmera, o cara vai pro treino. Chegou lá, primeira brincadeira, pô, goleiro não pode ser negrão. É. Vai fazer merda. É bem assim, cara. É hipocrisia total. Mas olha só, vamos lá, olhando Leandro Fulano mais... não sei o quê, pô, tá fazendo isso, mas tá eu... fazendo aquilo. Entendeu? Lá. Calma Entendi. aí, mas peraí, peraí, aí, mas vamos lá. Aí tu fala, pô, irmão, tu acabou de dar entrevista aqui. Não, não, mas aqui é na sacanagem, na brincadeira. Então, mas, se a... mas olha só, vamos lá. é, é, é... No, no, no negócio lá, tu tá com teus amigos ali, tá? Aí no um teu amigo tem. É, tem gay, tem. É, preto, tem. Tem a porra toda. Sim. Né? Se eles brincam, se eles aceitam essa brincadeira, eu não, eu não vejo problema. Mas tu acha que, tá? tipo assim, no interior do cara, o cara aceita? Então, não sei. Será Aí, que não ele não sei. aceita então, pra falar assim, pô, se eu bater Sim, de bom. frente com o Leandro aqui, será que o grupo vai, vai, vai vir a Sim. meu favor ou o nego vai vir me dar porrada? Então. Okay. Okay. então. então e é, até que ponto é, é... hoje. Ainda é brincadeira. Não, então, porque assim. Porque eu fui, eu fui criado assim, eu tá? Eu também fui. Meu pai é negão? Ih, meu irmão. Se eu falar, Meu eu, pai também, eu, irmão. Eu, eu, Se eu falasse para o que meu pai fala aqui de negão, puta que pariu. Eu, é. eu, eu falo assim do meu pai: pai, tu te botar o microfone, na tua tá boca, que tu é preso, maluco. Meu pai meu também, não, então, meu pai. É, é, a, gente, a, gente, é, a gente foi, a gente foi família criado da assim. Minha a avó, minha, minha é, também. A é, minha também. Assim, mas olha só, eu fui criado assim. Eu tenho amigos. Eu tenho e amigos, até que ponto é brincadeira? Que na nossa geração é brincadeira. Ela é brincadeira. Eu tenho um contigo. Na minha família também é brincadeira. Eu tenho um amigo que o apelido dele é negão. Marcelo Negão. O apelido dele é. E ele não liga pra isso, ok? Ele, ele não liga, a gente chama ele, pai, fala aí, negão, não sei o quê. Ele não liga pra isso. E a gente não fala no termo ofensivo. É. A gente fala na brincadeira, coisa. Tanto que quando ele me xinga, eu xingo ele, ok? É na brincadeira. Xingar que eu tô falando é brincadeira. então mas falando tá falando que é xingamento? Só que, não, não é xingar. Então, eu tô falando xingamento. É, mas é isso. Mas não é um xingamento, é uma, é uma brincadeira. Vamos lá. É igual essa galera tá usando que, às vezes, certas palavras, mesmo empregadas de outra forma, eles estão contra a palavra, mas não contra a forma, sacou? porque é filho estrutural a parada. Eu concordo com você que eu faço exatamente o que você faz, tá? Porque, eu tô porque tentando assim, entender então, essa cabeça. É, é, então, porque assim, eu eu, eu jamais, agora eu jamais vou ofender, é. desrespeitar, que é como você pode usar a, apelidar, a palavra, entendeu? Né? Que pode ser como eu, você usa a palavra. Não, eu não vou usar, eu não vou usar, eu não vou, Se eu não tenho. Então, confiança... Você não chamou o cara de negão? Porra, não, negão! Não, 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 pra exceção. Teu parceiro. Então, agora se tem um cara negão no meu lado aqui assim, que não que não é meu amigo que eu não conheço, eu não vou chamar nunca de negão. Nunca eu vou chamar ele de negão, meu irmão. Eu vou chamar ele e perguntar aí qual é o teu nome, não sei o que, eu, é, é, eu, eu vou falar o teu nome. Agora, negão, eu vou chamar. Tô, eu tô te dando um exemplo. No futebol, então. no não, futebol, não. Tem, tem certas pessoas que não tem intimidade com o cara. Então, ah, não, tudo bem, ok. E fazem esse tipo Sim. de brincadeira. Entendi. Só que aí, nego, ah, é sacanagem, porque que tá sacaneando. É, porque o problema também tem. É, é tá fora, te sacaneando. É muito linear, É muito. É muito difícil, é muito cara, muito é complicado. É. complicado. É. Como é que tu gera isso no grupo, Olhando? no grupo de atletas, os caras, um moleque de 17, 18 anos, que tem essa para estruturado na família é. deles ali, aí a galera mais humilde. Cara, é tu... muito complicado. Muito difícil, né? Muito complicado. Principalmente no futebol. porque é, uma, é, uma, é um assunto que, que, que se bate muito em cima disso, né? uhum. que, que a gente é, pô, que, que defende isso, tenta uhum. dialogar, tenta Sim. conversar, tenta uhum. tirar esse tipo de brincadeira às vezes no dia a dia, assim, uhum. Porque começa, lá, lá, quando vê, começa a se ofender é. e, e acaba a via, a, a via de fato, assim, o que acontece, né? Porrada come, né? E isso não sai do clube. É. Ninguém vai na imprensa, o cara não vai na imprensa. é muito cara que sofre com isso, não só, só disso, também de bullying, alguma outra Sim. situação. Sim. Que, Sim. Não vai chegar pro treinador e falar, porra, tô me sentindo ofendido. Não vai. Ele não vai fazer isso. Até com medo de ser excluído. Ser também, excluído, né? cara. É. Ser excluído pelo é. grupo, do é. treinador falar assim, o quê? Pô, tá cheio de mimimi, não sei é, o quê. É. O treinador fala, pô, legal, mano. Porra, peraí que eu vou falar com os caras. É, Só que o cara é. vira as costas, fala, pô, cara, meu, tem um jogador, tá preocupado com racismo, tá preocupado com ele, tá chamando de idiota daquilo. Okay. Porra, um cara desse não pode. E é assim mesmo, é. cara. O futebol não, mas, é assim Na Espanha, cara. com o Vinícius Júnior, tá, tá sendo bem assim, né? Alguma a, a mídia que às vezes é. É, que defende, eu defende entre né? Mas não. Não usa, não, não. Vê da mesma forma que a gente vê o racismo do Vinícius, ele fala isso, meu irmão, joga teu futebol. Existe essa parada, é. irmão. Esquece, esquece por jogar futebol. Seu cara tá sofrendo racismo, irmão. Ah, ele caraca, ele tá lutando, mulher, pô. É. Ele é que tá, que tá lutando, tá irmão. Coitado, e, e, e é que tu falou, grande parte do mundo do futebol e da mídia acha que o cara é. tá de mim que é. irmão. É. é. é acha que é, é normal. É. acha que é pode normal. xingar. É, ah, é o estrutural que eu tô falando, o cara acha é. que é normal. Eu vi a. Isabela, eu acho, enfim, a mulher é uma. Ela é uma repórter aqui. Faz cobre lá o Real Madrid, Barcelona e tal. E ela, o último episódio com o Vinícius Júnior, ela tava falando que ela tava na torcida. Acho que ela não tava nem trabalhando, cobrindo, ela tava vindo o jogo ah, mesmo vi essa e porra tal. Aí. Tu viu? Ela falando? Uhum. Que ela é revoltada revoltada. Aí os seguranças queriam tirar ela do estádio Ela filmou, pô. Ela filmou. Aí ela filmou. Ela, assim, ela, ela tava. Na, não, ela filmou o pessoal na torcida, o pessoal xingando mesmo. Isso, aí ela foi ela meio filmou. que discutindo com o cara. Uhum. Aí depois chegou uma, Aí depois parou de filmar, né? Não foi isso? É. Aí chegou um segurança, assim, pra apartar tá, que a parada tava ficando meio calorosa e tal. Indicaram ela pra ficar, pra ela tipo assim, segue a normalidade e ver teu futebol aí e, e é isso. Caralho, irmão. É, é foda, mano. Cara, o futebol é complicado, cara. É complicado, e é estrutural, como é que tu vai com uma porra dessa? É difícil. Aí tu vê o Nisso Júnior aí lutando pra cacete. Sofrendo, sozinho. Sofrendo, puto. Porque tem muita. Eu falo sozinho porque. Sim, sim, é no campo, eu né? Tá ali. futebol. Uhum. Então eu, eu, eu tenho. Eu, tipo assim, eu posso dizer. Porque é muita hipocrisia, cara. Muita gente boa, bota faixa, bate no peito, é, pô, sou Vinícius Júnior. Desligou a câmera, apagou, uh -huh. vira as costas, fala, ah, pô, sim. o cara tá cheio de caô, não sei o quê, é. vai jogar. O cara fica cinco jogos sem fazer gol, esquece. Ninguém vai mais lembrar de, de racismo. É. Ninguém vai falar, pô, não tá jogando nada, tá se preocupando com racismo. É. E, eu, e é isso. É. Ninguém pensa em psicológico do maluco, é pena, cara. Não. E aí, falando é, um negócio é, de psicológico, né, que eu vi. Que era é o assunto aqui. Tu viu o Richardson falando, Que ele sofreu problemas é, psicológicos. Um problema, é, ele psicológico teve um problema e tal. Na família, né? Um problema com o ex-empresário dele. É, aí vê aquela porra da porrada pós-Copa, né? Que deu o polho pra caceta, né, e tal. É. E aí tá falando do Botafogo também, que psicológica abalou muito e tal. Você na tua estrutura lá de, de gestão de, de, de grupo, de clube, uhum. assim. Como é que tá a sua estrutura aí pra cuidar do psicológico desses seus atores? Cara, atlético? eu. eu... Falo isso em todos, que, todos os programas que eu já fui, podcast, todo mundo que eu, que eu tenho a liberdade de conversar sobre futebol, eu, eu tento focar bastante nessa, nessa área, na parte psicológica, na parte mental dos atletas. Eu acho que isso hoje é um diferencial muito grande. É, a gente viu, até fiz uma postagem essa semana do, do Abel. E às Porra, vezes, eu li a reportagem. Às vezes postagem. a gente acha assim, Pô, o cara é bom, o cara tá ganhando. Mas a gente não sabe o que passa por trás e foi bem clara a entrevista dele, a importância que ele dá nessa parte mental dos atletas, que ele disse que a imprensa brasileira praticamente mata os jogadores, né? O é bem dura essa um parada gol, dele. Quem não o cara viu, o cara um vai gol, lá e vê. A imprensa mata praticamente o jogador. Ele falou que o jogador que é forte mentalmente no Brasil, consegue jogar, joga em qualquer lugar do mundo. E é verdade, é, é isso que a gente está falando aqui de racismo acontece com os atletas, no dia a dia do atleta, ele perde um gol, os caras vão lá e acaba com o atleta. Não pressa, não pode, jogar na, na, não pode jogar na equipe tal, tem que mandar embora, tem isso, tem aquilo, e isso destrói o atleta. Se o cara não estiver um bem preparado mentalmente para sofrer esse tipo de pressão, que a, a maioria não está, é, para sofrer pressão externa, pressão, pressão interna, então, praticamente acaba com a carreira do Atleta. É, o cara já tem a pressão de tá ali, de, de ganhar aquele, aquela, aquela, aquela partida ali. Ah. Ainda vem a porra da pressão das cobranças de lá de fora, de, de ser preto, de ser é, gay, de ser não sei o de, é, de ser qualquer coisa. De errar. De, de errar. Não, cara, eu vi uma. Cara, então, eu vi uma... Sim, né? então, é foda. Já errou, teu trabalho essa semana? Pô, claro. Todo mundo Todo erra, mundo erra Tu imagina? O uni, a, a único... Se teu chefe ou teu é, é. colega de trabalho <laughs> ou, sei lá, outra equipe da, que tá lá. Seu filho da é. porta, cara. O único, a única profissão que não aceita erro é o futebol, cara. É. Que loucura, brabo. Que você é julgado por milhões de pessoas por um erro. Ninguém bota o dedo na cara de político, é. ninguém bota o dedo na cara de empresário, de banqueiro. Ninguém bota, vai lá e cobra, ó, oh, vocês não estão me roubando, tô pagando imposto, minha rua aqui, eu não consigo andar no meu carro. É. Agora, um jogador perde um gol, quando ele desce no aeroporto, ele é ameaçado de morte. A família ameaçada de morte. Falar em política, eu tava, eu tava, eu Todo comer... mundo acha normal. Uma coisa que eu ia comentar era do. Pá. Do Alisson de Moraes com, com ela Coelho Mosco. Tá maneira briga, que né? Que loucura, moleque. Sim, rapidinho a gente entra nesse assunto, só pra, só pra falar nesse assunto no aí. isso E é, Eu tava. Eu sou meio. Que, eu, eu, eu sou meio chato da internet, às vezes, assim. Eu vejo umas postagens de futebol. Eu gosto de futebol, não sou especialista em nada, mas eu gosto, eu gosto de ver a parada do futebol. E aí eu vejo a galera criticando às vezes, que tá, critica um clube, critica um diretor de futebol, né? Critica, eu... aí eu fico às vezes, olhando os comentários e falo assim: "Cara, irmão, esse maluco vive em que mundo, mano". É. Aí o futebol tem disso, né? Aí eu fico pensando, ué, por exemplo, né, o cara é criticando a SAF do Vasco e e ah, é porque o Alexandre Matos saiu, não sei que lá. Eu falo falei assim: "Cara, vocês têm noção que se o Nuno entra na SAF no Vasco, o Vasco fecha". É. Botafogo. Se não é safra no Botafogo, o Botafogo acaba, meu irmão. O Botafogo. É, é, quem era o sabe disso, que o maior medo do Botafogo era virar a portuguesa. Todo mundo fala assim, pô, o Botafogo vai tá, tá virar a portuguesa na vida, velho. E aí entra um clube, prof, é, né? Saf, no caso, entra profissionalismo, né? Ih, mano, profissionalismo é isso, é burocracia. É. Meu dinheiro, meu irmão, meu dinheiro não vai aqui, não. É trava. a gente tá acostumado com o futebol, é Contrata, contata o Romário. contrata é. o Leandão, não paga. Contrata você aqui lá, não paga. Acabou irmão, isso no futebol. Mas se é certo ou errado a. A, A sua... gestão do aí, cara OK. É, o outra... é. Aí vamos discutir. É outra discussão. É, é outra discussão. Agora tu é. discutir, ah, porque isso aqui é. Irmão, calma aí, velho. Pelo amor de Deus. Mas cara. esse é o problema do brasileiro, né, cara? Quando, quando Tipo. É, vamos lá. Vou dar um exemplo. O Botafogo virou, o Botafogo virou Saf, o Vasco virou SAF. Mete, mete o pau. Aí o Vasco esse ano vai lá, campeão brasileiro. O Botafogo vai lá, campeão da Libertadores. Acabou, né? né? Aí os caras coisa são do fenômeno. Mundo. Aí os outros clubes todos querem SAF. Aí... Só que os caras esquecem que só um ganha. Só, um ganha É igual treinador. E, eu, e eu, eu falei essa semana isso. Trazem treinador argentino, espanhol, sim. português, sim. francês, babá. Ah. Eu falo, gente, para ganhar um, só vai um. E no Brasil é o seguinte, os outros que não ganharem vão ser amassados. O oh, do Cruzeiro já foi mandado embora. Aí do Atlético se perde, já tá Pendurado. Porque o Filipão só há pouco tempo, né? É, esse do Atlético Milito. Se ele perde, ele já fica na, na, Balançado. na É. Aí o outro português vai. Fulano vai pra não sei aonde. Aí esse é o do Inter. Se começa um campeonato brasileiro ruim, sai. Fudiu. Aí eles trazem outro. Uhum. No final da competição ganha um. E os outros treinadores, pô, esse cara é ruim, tá com uma equipe boa na mão e não foi campeão. É. Esse cara é. Fulano é. não Tão, sei o quê. Tanto é que. Trouxeram a porrada de português é. depois do JJ e depois do Abel não, e só os dois deram certo, teoricamente. Estão então né? fechando a porta, as portas para os treinadores brasileiros. é yeah. Uma coisa que eu acho muito errado Ah, não, mas não o dá resultado. Botafogo trouxe outro português agora, né? É. Não é português? O Botafogo trouxe agora? Fechou qual essa é o um português? Do, do Braga. É, do Braga. Aí, ah, mas o treinador brasileiro, o fulano não dá resultado. Mas, parece que qual é o resultado? Leandrão, isso que eu te perguntar. Tu é tu é técnico de futebol, fez curso, cara, quatro, especializa... Qual é a grande diferença do treinador europeu para o treinador brasileiro? Organização. Que hoje já está muito parelho com os nossos treinadores brasileiros. Organização? Organiza, eu acho. Antes era, era isso. Organização. Não é técnica. Não, Não é tática de Nenhum. campo. Nenhum. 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 Organização que eu te digo... Vamos lá. Organização que eu te digo é, é um, um... Um planejamento... Que é uma coisa muito. que hoje nos cursos você aprende, né? Ah, eu vou ser contratado. Mas eu, eu, foi um do, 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 é, dos assuntos que eu até discuti na, na, no curso agora da licença A: que o, um professor falou, pô, os portugueses vêm aqui, eles vão ser contratados, eles olham o clube, eles vão assistir o primeiro jogo, vão assistir o segundo jogo. Aí depois eles fazem um planejamento de, de, de um macrociclo, microciclo, algo assim. E, e, e apresenta pro clube e depois assume. Hum. Aí eu falei para ele, professor, o problema é o seguinte, com o brasileiro, os dirigentes não têm esse, essa paciência toda, não. É. Tipo assim, tu acha que o, o Inter vai me ligar? Leandro, eu quero você como treinador do Inter. Eu vou falar, não, peraí. Eu vou ir assistir dois jogos, vou ver como a equipe. Já era, perdeu. Vou fazer um planejamento aqui, aí eu te apresento. E depois eu assumo. Cara, o cara vai me mandar longe. O quê? É. Tchau, desliga o telefone na minha mas cara. Mas tem paciência com o gringo. Mas tem paciência com o português. E aí? Aí, o, aí ele, o diretor fala assim, pô, mas o cara me apresentou aqui, eu contratei ele, ele demorou 10 dias para se apresentar, me, plane, me apresentou um planejamento de trabalho aqui de, de uma temporada, duas temporadas, maravilhosa. Eu falei, tá, mas vocês aceitam isso do brasileiro? Não, ah, não tem. Não vai aceitar. Não não vai, nenhum. Filipão, os caras que são campeões aí, pergunta pra eles se eles aceitam. Ó, oh, Filipão, Atlético Mineiro, tá, eu vou depois de amanhã. Não, não, pega o avião agora, vem agora. Não tem, não, não, eu tenho que fazer o planejamento junto com o meu não, staff. Não, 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 não. não, não, tem não jogo faz aqui, de faz é, aqui. É isso aí. O português vem aqui, o gringo vem aqui, faz o que quer. É. é o Jorge Jesus, ele veio pra se fechar com o Atlético Mineiro, se eu não me engano. É. Né? Aí fez o jogo, era um, ah, veio o jogo do, aí o Vasco também tava negociando, aí foi o jogo do Flamengo, foi o jogo do Flamengo. Deu resultado? Deu. Eu achei ele um bom treinador. Um bom treinador. Tem claro que um treinador. Ponto, é um bom. Ponto, ponto, isso aí. Ponto. Tinha um bom elenco, não né? É. Tava todo mundo, a energia conectou. agora Abel, eu acho um ótimo treinador. Sim. O cara veio. já tá seis, sei tempo? É seis, seis temporadas. Faz seis anos, o cara. Não foi, teve proposta para sair, não saiu. Tu vê que o trabalho do cara é muito consistente, o cara trabalha com base. Vários anos aí começou a temporada, nego dando não, porrada no Palmeiras. nego dando porrada para a ele é que ela não contrata igual, contrata, ah, não, igual não, o Flamengo não, contrata não, filho. Isso era o Abel. O Abel queria trabalhar com a base. Queria usar os jogadores que ele tinha. Ele deu várias entrevistas. Eu não vou contratar, eu vou usar os jogadores que estão aqui. Aí tu vê que o cara é muito bom. Tu sabe que o cara tem um, ele tem um clube na mão então tu vê que o, o cara, cara é mais muito tempo bom passa mas ele conhece a gestão é. do clube né uma coisa é o cara e faz uma temporada boa na outra vê que tá dando ruim ó oh, vai embora é. recebeu uma proposta da Arábia Saudita tô indo embora é. É. uma coisa é o cara ficar é, Aí, cara, cara porque assim é. o, a, a, o técnico ok tem que ser bom sei que mas o, o time também tem, tem, o, tem o seu tem o seu tempo ali de, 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 de ganho também tem o, a fase boa também meu irmão, começa a cair a fase ruim do time. O técnico Mas aí do... também a gestão terra, de irmão. troca peça Cara, né? e o Palmeiras foi saindo jogadores muito importantes do, do, do plantel foi. e ele foi sustentando foi. com jogadores foi. de base. É. Porra, eu vi agora a matéria agora, ele, ele, nesses seis anos aí que ele tá, cinco anos que ele é. tá no Palmeiras, foi 9, 970 milhões ele colocou no clube. De receita. De títulos, de receita. Com títulos uhum. e com valorização de atletas. Ele. vendas. Ele. ele. Um é, ele não né todo sim, clube, sim, sim, ele né? É o clube mas ele é o é o frente é. então foi quase um bi é. então o cara o cara é muito bom ele é um cara que que eu, que eu acompanho assim as entrevistas dele eu gosto de, de, de escutar. É um cara que tem uma atenção eu muito grande uma parada certa, minha eu tô falando para dar certo tô falando para dar certo técnico tu vê que é bom quando não é por temporada não é uma temporada é temporada é, é. é o tempo que ele fica é, no clube é. por isso que aqueles cara que foram campeões é. Antelote, no Real Madrid o. Alex Ferguson. O Ferguson no. no 20, 28 anos né? Esses caras são fenômenos, cara. É. Você ficar 5, 6 temporadas é. num clube ganhando é difícil pra caramba. É. Porra, todo ano é mexendo jogador, sai, aquele sai, cara que é bom sai, pra caramba. Sai, Porra, eu o Rony gestão. tá no banco do Palmeiras. Cara, o Rony Sabe o que banco? é uma gestão de vestiário? Você botar o Rony no banco? Sabe o que é gestão de vestiário? Você tá ganhando, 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 precisar botar um Dudu no banco, é. um Veiga. E ele vai precisar, uma hora ele vai precisar fazer isso. Ele faz. Isso é treinador, isso é treinador bom. Segurar o, o Hendrick. O Hendrick. Esse que não, tava querendo aquele moleque. Nem queria lá, toda hora, toda hora ele não, segurou não, pra não, caramba. Esse, esse maluco é o que, é, o, é o garoto novo, 17 anos. É tá na seleção, seleção já, né? É. Então, cara, o, esse cara é, o que é foda, mano. O Caiotti lá que jogou agora a final, o novinho ah. também. Começou a entrar e os negros começaram a dar porrada nele. Ele, não, não, o moleque vai, vai nos dar as respostas, vai, vai nos ajudar. E ele vai segurando, cara. Vai segurando a bronca e os caras vêm jogando. Agora o centroavante, que agora fez um paulista, agora. Quem? Quem? O. Do Palmeiras? É, esqueci o nome dele, cara. Já tava há um tempinho já. E ele falando. E ele falou que. ele falou um negócio legal também. Ele falou assim: o treinador, eu sou diferente. Você recebeu um jogador pronto é uma coisa. Eu sou treinador. Ah, é. eu quero. Vamos lá. Eu quero o Arrascaeta. Eu Sim. quero o Arrascaeta. Eu é quero, fácil, é. É, vai quero formar, o Hulk. Eu um é, um é, quero é. o Hulk. É que é jogador pronto. É, ele ele falou, Tem alguns atletas que não tá pronto é. Eu preciso é, é lapidar o um é, atleta: Hendrick, Rony, Bruno Nascimento e Lázaro. Não, não. Não, não o Sandro Avante. Jogou agora contra o Santos. Titular. Ele é gringo, cara. Esqueci o nome dele. Ah, eu sei qual você é tá falando. Deixa eu ver se eu vejo o nome dele aqui. Mas eu tô olhando a tabela certa. Foi destaque agora no Paulistão. Tá, tá sendo destaque. titular de do Palmeiras, lá. pô. Só bota aí, cara. É. É. Time de Santos contra o Palmeiras aí, bota aí o elenco aí que, que jogou aí, pô. Não, tem, tem Rom, é, Breno, Romulo, Rom, Neriquelme, Estevão, José Lopes, Ednei, não. Não. Não tá mas eu vou de, procurar aqui, vou procurar aqui. Tá no time vai, vai. de 21. <laughs> é, né? Também tô achando que do time errado. É, pô, tá pegando o negócio do cara, cara que jogou na época de. Eu esqueci o nome dele, tá? Mas a. Mas você tá falando de gestão, vou procurar aqui, mas você falando de gestão. É, é uma gestão é... Das, categor... das bases, tipo assim, de time, de elenco, é uma gestão de. De, de clube, né? De clube como ele todo. Tem, ele tem a gestão do clube todo. Eu acho que ele tem uma, uma interação grande com a base, de saber usar os jogadores da base, né? De saber o momento certo de usar, o momento certo de subir. Mas esses caras trazem todo mundo, traz todo mundo deles? Traz a equipe inteira? É o a Flaco Lopes, não é? Né? Flaco Lopes, Lopes né? É isso aí, Flaco, Flaco Lopes. Lopes. Ele, porra, ele sustentou esse cara, cara, a torcida queria que fosse embora, queria, começou a dar porrada nele para caramba. E ele tava comentando que ele pegava ele todo dia, trabalho individual. Trabalho Acredito técnico. Potencial do é, e hoje é titular e um destaque aí do Palmeiras. Uhum. Mas é. É, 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 é um aí, trabalho. Mas acho o cara de longo prazo. Então, mas assim, é porque a gente. É porque nós, como brasileiros. E ganhando, né? Que não, facilita sim, bastante. É, é, é. Que, mas também ele tomou umas porradinhas, acho que mesmo sendo é bicampeão da Libertadores, ele tomou é, umas porradinhas pra sair, eu né? Que eu não, eu ele. não consigo entender <laughs> o Palmeirense. Brasileiro é foda mesmo. É isso parte. que eu tô Tem te razão, irmão. Que reclama, o palmeirense reclamar do Abel e da Leila, mano. É, eu não entendo. Eu não consigo entender, irmão. Pediu a saída do Abel. Que loucura. Fora a Leila. Eu vi esse giz. Esse giz, eu tô falando assim, há pouco futebol, tempo atrás. Fora a Leila. Cara, eu não tem como. Eu não tenho, não tenho é, muito fácil, é muito fácil. É muito fácil tu ser técnico, ser presidente de futebol, não é na tua casa, porra. Vai lá fazer. Cara, é. Né? Eu, faria um melhor, de... melhor, eu faria melhor Pô, que tem eles. Tem um monte que faz isso. Tem um monte de técnico. Pô, mais... só eu tiro o fulano e coloco. Eu fico é. olhando assim e falo, quem? <laughs> Pô, falo, cara, vocês são Ai, maluco, cara, cara, Qual é o teu nível de irritação com comentário comentarista esportivo, irmão? Porra, meu, eu não tenho paciência alguma. Zero paciência, né, não? Porque eu, que não entendo porra nenhuma de futebol. <laughs> nunca joguei futebol nem <laughs> semi-profissional na minha vida. Eu, às vezes, minha pressão sobe em casa. E um com cara é. comentário que eu escuto eu falei, não é possível que esse maluco tá falando isso, irmão. Pior que isso. Isso, filho da puta <laughs> é bem pago pra falar uma porra dessa, <laughs> Eles Vocês recebem bem. Recebe bem, mané. Porra, tem um que eu dou doido pra falar o nome dele, mas Esse dia eu até postei, mano. Falei, falei, falei. Que ele fala ele falou umas paradas, mané. Ele tava com uma implicância com o Diniz na. Qual o canal que ele é? Só pra poder. É, é o Mauro César, aquele maluco, o Mauro César. Não sei César. Que é. Sabe quem é o Mauro César? Sei. Porra, ele tava com uma implicância do Diniz, mané, naquele canal GOAT, no YouTube, que tava uhum. transmitindo os jogos e tal. Acho que ele tava de comentarista nesse dia. Não sei se foi da Recopa do. Enfim, foi algum jogo Flamengo e Fluminense, foi semifinal, não foi? Foi. Então é isso. O que tava com a implicância com o Diniz. O meio-campo errava, ele reclamava do Diniz. Eu falei: caralho, irmão? O que aconteceu? O maluco te deu um fora? Vocês brigaram no ah, pebolinho? É muita loucura, cara. É muita loucura. Ele deve lá pro Tava de chato rodar. de ver o cara fazer meu tá Aí No comentário tava, todo mundo. Cara, esse maluco tá rancoroso. Pior, mano. O, o que eu acho mais, tipo assim, fora do normal, assim, é quando termina o jogo. Ah, é. Todo mundo sabe de Flamengo tudo. Flamengo né? e Fluminense. Flamengo ganhou, Fluminense perdeu. Aí vamos vão, vão pra análise. Se o Fluminense tivesse feito isso, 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 isso e teria, né, teria vencido o jogo. Eu falo assim, Que isso, Harry Potter? Que, que loucura! Eu fico, eu fico olhando assim, eu falo, cara, os caras acham que futebol é tipo assim, faz ali, faz isso, nós vamos ganhar um jogo. É só fazer isso, tá? Você pega a bola aqui, passa ali, dá a volta ali, faz um overlapzinho ali, tu cruza pra trás, que é gol, que nós vamos ganhar. Os caras analisa futebol assim. É. Olhando lá de cima. É. Eu assisto futebol quando eu vou ver jogo de cima. Eu vejo coisas, eu acho que esses caras nunca viram na vida, Não porque eu vi. a gente tem uma, tu tem uma visão totalmente é diferente. diferente. Só que tipo assim, eu vejo tipo uma bola foi cruzada na área, o cara finalizou, errou o gol. Eu falo, pô, essa bola foi difícil para finalizar, para acertar. Porra, Os cara, que bola, pô, que... O cara perdeu um gol é. na cara do gol. Eu falo, cara, que loucura, meu irmão. Esses caras nunca pisar num campo de futebol pra saber a velocidade com <laughs> a bola vem para você finalizar. É uma bola que é o jeito tá mais leve, uma bola pesada, é, um não. porradão que o maluco cuz a bola vem na velocidade. Não, campo... Dou molhado, a bola bate no chão quica, o cara tá vindo pra bater, a bola quica rápido no chão, o cara erra o um chute. Pô, o cara perdeu um gol na cara do gol. É. Esse gol não dá para perder. Eu falo, cara, que loucura, meu irmão. <laughs> Esse cara não, esse gol na aí, vida aí, é, é bom. Bom. Aí, aí o cara vai jogar uma pelada no final de semana. Esse cara que comentou, vai fazer um, um lance desse, pisa na bola, tu quebra o tornozelo, dá vontade de ficar lá do lado e assim, faz o gol, é fácil, cara. <laughs> eu ia falar isso. É maluco, meu irmão, tem um joelho de mamute. <laughs> consegue dar um trote. O maluco consegue dar um trote. Aí eles falam assim: porra, mas o jogador ganha bem pra treinar todo dia. Tem que chegar no jogo fazer. Falo, e fazer. fala falei: tu vê como o futebol é difícil. É. Se fosse fácil. É, eu, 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 eu confesso que eu devo ter sido esse cara quando eu ia mais, mais adolescente, xingando todo mundo no estádio. Mas hoje já me irrita ver que todo mundo tem impaciência com tudo que acontece. Calma aí, meu irmão. É. Isso é futebol, irmão. Não tem vassoura contra o jogador, não, mano. É jogador contra o jogador. Um pô. Brasileiro começa sábado. É, brasileiro começa sábado. São quantos clubes? 38? Não. não 20 clubes. 20 clubes. 20 clubes. Então sábado vão ter. Sábado pra domingo vão ser 10 rodadas. 10 rodadas. Nessas 10 rodadas. Praticamente seis, sete treinadores já vai ficar balançando no primeiro rodada <laughs> pode, pode esperar. Não, acabar os jogos, talvez é. a rodada caia. Talvez alguém caia. É. Talvez não um vai cair já no primeiro rodada que Já vem balançando, já tomou a primeira porrada da cara. A imprensa cai. vai pegar uns oito e vai começar. É. Pô, o time tá jogando mal, Irmão, jogou mal. Fa... Primeiro jogo da competição. É verdade. E o que faz com o Dininho, O Dininho foi campeão é. da Libertadores com o Fluminense, tava na fila um caralhão cara, de tempo. pode falar o que quiser. Ah, passou o tempo do cara. O que faz com o Filipão? Porra, irmão. O cara Ô, deu... Coisa o cara, é o cara de, tá quantos outro... anos? 70? É. Tava o Atlético ó, aí agora. Cara o cara o time tá jogando mal. O atleta, tipo assim, o atleta tá ganhando, cara. Tá vindo pra... Foi pra final da competição. Mas aquilo ali eu acho que é implicância pessoal com o Filipão. Aí, tipo, de, de não. Se não. coroa. Sacou? Tipo, não, tipo não. Cara, o cara tá na final do, da competição. Manda embora. Loucura. É. Ah, por quê? Não, não tá jogando, o time não tá jogando, mas como assim, cara? O cara tá na final. <laughs> é isso, mano. Treinador do Cruzeiro jogou a final contra o Atlético, perdeu pro Atlético. Que eu acho que, que é a lógica, que o Atlético tem uma Sim, equipe, um time é mais montado. Foi mandado embora. É, é fogo. É fo a é Argentina eu acho ele. É, é estranho Porque. É que o é que o Léo falou, né? não é jogador contra, contra vassoura, é jogador contra jogador. Um time vai ter que ganhar, meu irmão. Cara, um vai ter que ganhar. Um vai ter que ganhar, né? ganhar ali, meu irmão. Um vai ter que ser melhor que o outro ali. É porque acho irmão. que o, o futebol é a paixão. Aí é, as pessoas compram com. O ele. erro da pessoa não vê o acerto do outro. É. Vê o erro do, daquele, joga daquele time ali. É que a paixão é foda, meu. A, a mulher do Rodrigo. acho que ele é perfeito, pô. É. Não é assim, não? não. Ela, ela sabe que tem um defeito. <laughs> Que ela fala, eu nunca vi. Eu nunca, eu nunca percebi <laughs> esse defeito que ela fala, não. não a gente mas... vê muito o treinador, né? O Renato dá muita porrada na imprensa. É. Por causa disso, Com né? A Abel né? ah, também. Estão perdendo, eles estão perdendo a, a. Isso é uma postura maneira que eu acho, é, sabe? É, eu mal. acho maneiro quando eu vejo o, o treinador, e jogador de futebol também, tá? É. Que quando ele é perguntado, ele respira. E, e, e dá uma resposta não fora, não no padrão ele, ele pensa fora da caixa o Abel faz muito isso o Renato também faz muito isso é igual tu vai, eu, essa entrevista essa pergunta é a pior do futebol tu viaja mil quilômetros mais de mil quilômetros chega na, no, na, na cidade que tu vai jogar desce do avião passa no, aí vem o repórter vocês vieram até aqui vocês vieram <laughs> para vencer não não, não só para conhecer os, a, a cidade aí mais nada não, se o cara, aí, for, aí se o cara se tiver paciência, o cara não, não. Vou te falar uma palavra, eu vim é aqui pior. pra perder o jogo. Aí vou te falar uma palavra. Antigamente era pior. Quando, quando <laughs> acabava, o futebol, acabava o jogo, meu irmão, os, os repórteres de, de beira de campo eram, é meu irmão. Era só perguntar. Não, mas hoje pilota, ainda tem, cara. Irmão. Essa ah, pergunta tem, é mané? titular. Tem a outra que termina o jogo, você perde o jogo. Eles, eles falam assim: vocês acham que se vocês jogaram pra vencer? <laughs> não? Pô, que loucura. O, não, o que aconteceu com o é. Caralho, meu irmão. O que, que aconteceu com o time no primeiro tempo que vocês não conseguiram jogar? Caralho, mano. É, aí, na moral. É, aí, se o cara for muito. É, muito... incisivo. Incisivo, fala assim: aconteceu que o time foi melhor, vira é. as costas e vai embora. É. Não, mas tô vai falar que o cara é melhor. Estão começando, começando a fazer isso, mas estão começando cara, a fazer sabe isso. Sabe quem faz isso direto? O Felipe Melo faz isso direto. É. Mas é, eu Vou te falar: o Felipe Melo dá umas porradas direto. Direto. A, a, a internet ajudou muito nessa parte de... do de, posicionamento do jogador. É, ajudou muito. É, porque o jogador. Que... Eu acho que até mesmo é, esses os programas podcasts, Sim. esses bate-papos, Deram mais voz pros caras, era é. mais voz e os caras foram foram ganhando mais porque o jogador é muito tímido é. para falar com a imprensa. É. Engraçado, né? O cara é é uma estrela e muitos deles e são completamente antigamente, cara. Mas mais, um, vamos botar aí uns 10 anos atrás, ainda o jogador ainda tinha medo da imprensa. É isso que eu quero falar. Eu acho que é, é medo de ser é crucificado é. ali, pô, porque a imprensa tinha mesmo... medo tinha medo do do, do, do do posicionamento do atleta. É. Porque é assim, todo mundo perde o posicionamento do atleta. Quando o atleta se posiciona, todo Ufa. mundo dá porrada. É. é. Ao mesmo tempo que a imprensa bota nem em cima, bota nem mais. Aí os jogadores no vestiário, falam: Cara, eu não vou é, falar mais. É. pede para pede é. é. mim falar. É. Quando eu falo, dá é uma porrada. É. É. Aí, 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 aí a opinião, opinião dom... do jogador não vale nada. É. Isso aí. Pô, o jogador falou merda, pô, não pode falar isso, não sei é. o quê. Cara, é a opinião do cara. É. O oh, Neymar tem que se posicionar, tem que se posicionar. O cara vai lá, política, o cara é. vai lá se posicionar a favor de fulano. Fudeu. Tá errado. É. Ele não pode fazer é. isso. Caralho. Isso é foda. <laughs> cara, tu falou uma parada. De verdade mesmo. O jogador ele, ele fica numa, numa sinuca não, de bico do é, cara. Cara, é isso que acontece no vestiário. O cara vai lá, se posiciona, toma porrada. O cara chega ali com os amigos, fala: Não, ah, assim, vou ó, falar mais. A partir de hoje eu não falo mais. É. Ou eu vou ser, muito, é. vou ser muito incisivo, falar um negócio, virar as costas e vou embora. É. Eu não falo mais. Não tem como falar. Por isso, é, é. Você falando isso, pensando que às vezes as pessoas reclamam do Neymar, que o Neymar não dá entrevista muito superficial. Cara. É isso, irmão. É. O maluco abre a boca, alguma né? uma reta maluco, irmão. Como foi o jogo? Foi, foi legal, foi legal, tô feliz, uma boa partida hoje, meus companheiros. Tchau. Você ele falar alguma coisa diferente do amarretar ele? É. Vai, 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 vai amassar. E dependendo da, do, com a pessoa que você dá a entrevista, é, eles se juntam é. à imprensa, porque, porque eles são muito fechados. Porra, vai amassar o atleta. Mas eu acho que eu acho que é, cara. Eu, eu, eu vejo um programa esportivo. Puto que o jogador não vai dar a entrevista. Isso. É. Eu vejo programa esportivo, eles ficam um doidos pro cara falar alguma parada pra eles terem uma pauta pra semana inteira, né? Tem essa porra também. Sim. Né? e a, gente vê, a gente o programa de esportivo que é isso eles não tem por exemplo o futebol virou um commodity né tá todo dia toda hora estamos falando de futebol aqui o cara se você ligar hoje na televisão o TV aberta e fechada tem uma porrada de programa de esporte Sim. só que não tem jogo hoje não vai, vai ter, talvez tenha jogo amanhã só vai ter jogo de sábado né que é o início do brasileiro então os caras ficam falando uma porrada de assunto e enche linguiça irmão. E o jornalista é pronto para isso né para ficar enchendo pauta caraca cara. aí eles vão só arrumando uma porrada de assunto não tem nada a ver com futebol é, mas tu o mas pro, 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 a, a, programa esportivo que é isso. O problema do programa esportivo e da imprensa é que é formadora de opinião, né? Aí tá aí tá a pica. Entendeu? Então, tudo que eu falo como treinador, a partir do momento que chega na imprensa, a maneira que a imprensa passa, nos no, no sete dias da semana, ali, cinco dias a, antecedente o jogo, quando eu entrar em campo, você é vaiado. Tá. Por uma coisa que eu falei na segunda-feira, um contexto completamente que a imprensa muda completamente e vai lá, coloca todo dia, todo dia porrada todo dia. Chega quinta, sábado eu entro em campo, vai a. Tá fudido. Perdi o jogo, mandado embora. Tá fudido Não, teu primeiro lance deu uma canelada, fodeu. É, acabou, acabou. Primeiro que o lance, o treinador, o time tomou o gol, pô, vai, manda embora, é. torcida começa, vai a. Vaiar. Esse é o problema, esse é o problema da imprensa. O jogador, os treinadores, mas mais os jogadores têm um pouco de receio com a imprensa por isso. Eles são formadores de opinião e só aceitam aquilo que eles acham que é. que eles querem ouvir, né? É. Se for uma coisa que vai magoar eles, vai chatear eles, eles não vão. Eles vão pegar aquilo ali, mudar o contexto e vai te dar porrada a semana toda, né? É, é. É muito difícil mesmo, porque os caras eles têm, eles têm na mão. E tu falou uma parada certa, né, cara? A rede social, nesse ponto, ele dá voz ao cara, é. né? Se saiu alguma merda na rede social dele, ele vai lá no, na, na internet, né? É, no site de, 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 de. Ele vai lá e se posicionar e explica, é, se explica né? Cara, aconteceu uma situação comigo lá no Remo. O campeonato estadual deles, do Pará, por causa de renda, pra parte financeira do clube, então tinha, tem vários repas repar né? O clássico da região. Então a gente jogou praticamente 4, 5 repar dentro do estadual. E no quarto, quinto, é eu mais dei uma entrevista. Ah, vai ter outro repau. Eu falei, cara, vou ser bem sincero pra você. Não aguento mais. É, falei, porra, já perdeu, já perdeu aquela, aquela. aquela adrenalina de clássico. Aquele song, né? De clássico estadual. Uhum. Que tu, tu joga já um, quinta dois, vez. Com cara, né? Eu vou jogar já a quinta vez com, com o Pai Sandu. Porra, fui amassado, cara. Porra, o cara não tá valorizando. Cara. Ah, o cara não tá valorizando o clássico da região. Falei, cara, não é que eu, não, é, tipo assim, não é que eu não valorizei o clássico. Eu sei que o Repá é um clássico, porra. Torcida Gente, lotada, lotado. Só que eles não vê, eles não, não não conseguem enxergar que aquilo ali eles desvalorizam o clássico, sim. Passa um para quem chega de de fora, tipo assim, Grenal, Vasco Flamengo, sim. For, é, esporte é. náutico. Eu joguei no máximo um, dois clássicos. É, naturalmente, no ano no Carioca, ano. aqui são quatro quatro clássicos é. com o Flamengo. Que só, joga brasileiro ainda. Que né? joga brasileiro. Não, não. É, tem os dois. Se você estadual. estadual é brasileiro. Mas lá é só no estadual. Porra, eu fui amassado, me amassado. Porra, eu desvalorizei o clássico. não falei, pô, gente, não tem nada a ver. Só que eles pegaram um contexto completamente sim, diferente sim. e jogou na imprensa. Sim, é isso. Mas não foi nada disso. É que, que eu, eu não queria vi. jogar com os caras. Assim, Pô, vamos botar uma tabela melhor é, pra você ser pra, pra valorizar o campeonato. Ah. É. Mas é bem isso que a gente tá falando. É, né? é isso. É difícil, é. é difícil, irmão. É difícil. Esse, esse é, posicionamento que eles pedem tanto do atleta, infelizmente, é. Pra o atleta, o atleta. É pra amassar o atleta, é. cara. Pra chegar ali. É. Tudo que acontece no Brasil, o, o atleta tem que se posicionar. Tudo, pedem para se posicionar. né? Não, Mas que se você só... com, com a tua equipe, tu, tu prefere que Não, eu deixo livre. Eu deixo, cada um tem, vai ter a sua opinião, cada ah, um vai é. ter a tua escolha. Um vai ser a favor disso, outro vai ser contra, o outro vai ser. Pô. Cada um tem. Ninguém vai ser igual. Não, é tipo difícil, não vai ser. Ah. Tu não vai ter 40, 30 jogadores no plantel, todos iguais. Uhum. Todos completamente um diferente dos outros. Essa é a dificuldade do futebol também. É vocês tem vou te falar tem que gostar muito dessa porra pode jogar quantos é quantos anos, quantos anos tu jogou como profissional como profissional 2002 joguei 17 anos, anos. 17 anos né? como profissional até que tua tá carreira longa 17 é, anos né? tem que eu joguei bastante é. parou com quantos anos 38 ah então parou 37 38. É, parou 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 alto bateu ver 17 anos cara aturando essas paradas assim e não ter uma outra vida depois. É. 38 anos é novo, porra. Novo? Caralho, tu tem que ter outra vida depois, né? É. Agora vem outra vida, vem outra batalha agora. Eu tava até conversando com a minha esposa sobre isso, né? O treinador de futebol. Agora é praticamente eu com 13, 14 anos começando como jogador é. de futebol. É. Sou eu hoje com 40, 41, começando como treinador. É. E é bem visto nos. nos porque muitos cara. deles são ex-atletas né é, mas... é, é uma situação também que é, é difícil de, de entender porque o, o treinador brasileiro com 40 é novo o estrangeiro com 40 já está empregado e dizem que o cara é bom é, é uma situação que também é difícil da, da gente compreender mas Eles... é cara o brasileiro tem essa porra essa síndrome de que tudo que é bom vem de fora irmão isso é uma merda não, agora... cara pô, eu, eu sou eu sou a favor cara não tô falando que não tem que vir não tá? não eu sou eu sou tá acho eu acho a favor jogado, mas tem que igual. ser bom tem, mas tem que jogar todo mundo igual. Porque a gente não é uma ainda não vai começar os trabalhos, não conheço. Mas vamos lá. O Botafogo trouxe um treinador do Braga. Sim. De Portugal. Sim. Cita para mim aí. Cita, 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 quatro equipes de Portugal. Cinco equipes, rápido: Porto Esporte. Braga. O vermelho lá. Benfica. Benfica. Acabou. Porto Esporte, Benfica. Braga. Braga, que hoje eu não que quarto ou quinto eu não lembraria se você fez essa pergunta. Também três. Então vamos lá. O Braga hoje seria, na minha visão, o Criciúma fazendo uma boa campanha no Campeonato Brasileiro, Série A. Por que eu trarei o técnico do Criciúma para no o Botafogo, né? Entendi. Você tá me entendendo? Entendi. Quer trazer? Eu não conheço o trabalho do cara. Beleza. Pode chegar aqui, pode fazer... Ah, Arrebentar. Tá. Tá. Arrebentar. Só que eu não, eu não, eu não consigo entender... Mas porque não dá uma chance para cara... Uma chance para um cara jovem... Um braço, um que, tipo dele. assim, o Manal... O cara tá fez um Campeonato Paulista ali, o cara jovem... Pô, tem uma condição. O Roger tá lá no Atlético, fez duas... O Roger é jogador? É. foi campeão Foi campeão do interior duas vezes lá no Atlético, em Minas. E rodou bem nos clubes altos, depois deu uma sumida. Não, ele foi parar aqui, né? É, como jogador. Agora ele está como treinador. Não, então, o Roger, né? É, que, o Roger ele... centroavante. E do Botafogo. É? Ele é treinador agora. É cega, né? Ele é o segundo até... Ele fez o segundo ah, ano. Não, eu tô com o Atlético. confundindo. Tô confundindo. Tô falando outro Roger. O Roger Centroavante. E, não, tô falando outro Roger. Não é Roger, o que é meio campo? Que também é treinador? Não, não, centroavante. Esse é centroavante. Ah, tá. É isso que eu tô dizendo. Dois anos, campeão do interior em Minas com o Atlético, Copa do Brasil. Então, por que não dar uma oportunidade pra um cara desse? Não, e se traz ele, a mídia é boa também, tá? Claro! Até pro time. Claro. É, eu acho que é a mesma aposta no cara que tá vindo do Braga. É, não, eu acho que a aposta que é do clube. E questão de, de porque mídia... Porque conhece. E, e, e também conhece, é melhor, o, tá? e conhece o nosso futebol. É um cara que tá capacitado, sim. porque tá conseguindo fazer boas campanhas no, no, na equipe que ele tá, uma equipe até conhecida, que é SAF, né? O Atlético. Uhum. Conhece o futebol brasileiro, já tem uma ligação com o Botafogo. Tô dando uma, um exemplo. Sim. Entendeu? Mas então e... eu prefiro. Eu, sim. como gestor. Sim. Eu preferia apostar nele do que trazer o treinador que tá fazendo uma boa campanha com o Braga mas, de Portugal. Mas então, vamos eu tava lá. falando do Roger Machado? Não, o Roger Machado tá no Juventude. Ah, ele tá no Juventude agora? Tá. Esse time tá. que chegou no final? Tá. O, o Roger, Roger jogou sabia. comigo, jogamos junto no, no Japão. Ah, no Japão? É, ele deu aula para mim agora na licença. A. Ah, é? Bom treinador, não, né? Bom, é bom, muito bom. Mas, mas para a mídia, eu acho que não é melhor o Roger, tá? Botafogo. Então, pra mas mais, pra é isso que eu estou é te lógico, dizendo. Tá? Porque mas o cara está Mas tá, tem a, midade, tá ele trazendo Só porque tá trazendo. Um... porque tá trazendo. Porque tá trazendo por quê? Está o... três também? Sou. Porque o, o O português veio lá, o Jorge Jesus, e fez uma porra foda, entendeu? Por isso. Aí, eu acho que é isso, cara. Só pode já ser. Já tentamos essa com o outro já também, cara. Eu acho que é. Eu é, acho o, que é o brasileiro é adora um grito Mas eu acho que é tirar o dele da reta. Sinceramente, eu acho que é tirar o dele da reta. Eu acho que é isso aí. O diretor quer tirar o dele da reta. Ó, oh, tamo trazendo um treinador estrangeiro. Isso. A torcida. Pô, tamo com um treinador é. estrangeiro. Eu acho. Você eu acha? acho que é isso. É. É. Tá entendendo? É Ninguém você, conhece, pô. Nem aposta... como jogar se cara ruim ou bom. É. O cara não conhece. É. Cara... É. Aí, é. cara... é. Aí chega o Roger. Tava onde? No Atlético. Em Minas. É. Foi duas vezes campeão. Pô, Foi é bicampeão do interior. Não, se tiver dois, dois joguinhos, joguinhos é. ruins, perdeu, perdeu, tá ferrado. Né? Foi bicampeão do interior. É. Saiu ano passado é. na semifinal não, não pro Cruzeiro, ou pro Atlético, eu não sei. Esse ano saiu também na SEMI eu acho, alguma coisa. Foi bicampeão da, da, do interior, no Minas. É que é um, aí você traz o cara, porra, o cara tá no Atlético, não sei o quê. Aí trouxe o cara ah, do Braga, cara. só que do Braga serve. Ah, é. Esses dia o cara, pô, Leandro, mas o Braga. Eu falei, cara, o Braga é o quinto time no, no, em Portugal. Ah, mas é o quinto time. Eu falei, mas não tem mais ninguém, cara, em Portugal. <laughs> tem mais quem? Só o nosso time aqui que vai jogar. Eu falei pra Fala <laughs> sete times aí do campeonato português. Não tem. Oito times. Ah, trouxe o time o treinador da Ilha da Madeira, Falei, Ah, legal. Ilha da Madeira é o Ituano de São Paulo. Se o Ituano jogar com a Ilha da Madeira ganha. Aí o treinador do Ituano é ruim e o do Ilha da Madeira é bom. Eu não entendo isso, é, é, eles não, não têm lógica. Aqui, agora você fala, vai trazer um cara bom. Aí sim. Aí não, é, não tem nacionalidade. E tem uns caras que dão certo. Na, o Jorge não, Jesus deu certo, mas o Jorge Jesus já tinha uma uma rodada. Tava Luiz no bem já tinha uma rodagem, mas mesmo assim se tu pegar o currículo do Luiz Castro. Eu acho que o Abel não tinha rodagem, não, hein? O Abel. Tava, jogou a, tava jogando a Champions, né? Ele tava na. No Chipre. Ah, é. Ele tava, não tava em Portugal. Ele, ele... Jogou, ele tirou o Benfica do Jorge Jesus, pô. Ah, Quando ele veio pro Palmeiras, ir... eles eliminaram o não, achei que ele ele ia, tinha, ele, o Benfica. foi ele que tinha sido auxiliar. não? não foi eles não. Elimin, eliminaram o Benfica e o Palmeiras trouxe ele na, na Liga dos Campeões. Tá entendendo? Trazia um Tipo, esse cara. Porra, o cara tá jogando na Liga dos Campeões. Ah, tá jogando um time que ninguém conhece? Beleza, mas eliminou o Benfica. Uhum. Pô, esse cara tem um, é um cara interessante. Vamos Vai analisar a gente trazer. o cara. Vamos analisar. Vamos trazer. O cara chegou e ganhou. Ah, trouxe o Jorge Jesus. estava onde? Mas já tinha uma rodada, chegou e ganhou. Quando o Luiz Castro chegou, nem queria matar ele. É. Lembra? No, no Carioca ele nem classificou. Sim, sim, sim. Ah, mas segura. Aí entra... Trabalha a longo prazo. É. Não, segura que o cara é português. O cara nunca foi mandado embora. Tinha esse é, negócio. Tinha esse negócio, né? pode tá tá mandar ele embora. Não, não tem ainda. Segurou. Até agora não foi mandar embora. Méritos né? do Tector que segurou ele. Eu acho também ah. que não teria que mandar embora. Porra, tem, tem que dar tempo para cara trabalhar. Sim. Porque não adianta o cara ficar ali cinco rodadas. Pô, não deu certo. É. Manda embora. Sim. O cara tem que ter tempo para trabalhar. Sim. Para mostrar o trabalho sim, dele, para montar a equipe. Foi isso que aconteceu com o Botafogo. Mas vocês não têm esse tempo. Você, brasileiro, é brasileiro, você, você aqui no Brasil, você não vai ter esse tempo. Não, não vou ter. se tu, tu Agora no Brasil... Bota o time aí, vou fazer um jogo aqui. Cinco rodadas, Perder três, empatar duas. Caiu, vai cair. Vai cair. Se for brasileiro já caiu. Se for estrangeiro talvez dê uma segurada. Aquele Mais uma, uma duas rodadas. Que pro Vasco, porra, é, Vamos segurar uma duas rodadinha ainda para ver o que que vai dar. Brasileiro cai. Não tem essa conversa. De, ah não, não, cai não, eles vão dar tempo, não vai. Não vai. Quer ver uma coisa? Hum. O Diniz é campeão da Libertadores. Ele já vai entrar pressionado vai, no brasileiro. Vai. vai. Já teve um resultado ruim na Libertadores. Vai. O cara já tá pressionado no brasileiro. Eu tenho o um, meu um, um funcionário lá, o Gustavo. Ele é tricolor doente. Acho que ele tem jogo do Fluminense hoje, acho que ele tá até no jogo. Ele é pro jogo. Ele tem um grupo de tricolores assim enorme, né, galera? Eu falei, aqui, tem uma marretando o, o Diniz. Eles estão malucos, Eu falei, tão maluco, mano. Ele falou, que os são doentes, cara. Esse, esse grupo aí tem quantas tem pessoas? Oito. <laughs> Quase torcida toda. <laughs> Mas é isso, Marretão. Eu falei, que isso, velho? É Marretão de Nietzsche. Falei, tá de sacanagem. Ele mostrou. Eu falei, Mas falei, moça, você acabaram de ser campeão libertador da Recopa? É que isso, brother? Nenhum treinador tinha feito isso com o Fluminense. É, é bem é, assim. É. Tem que botar uma estátua desse maluco, irmão. É. Quando o. Teve vários que perguntaram pra mim isso. O Tite assumiu o Flamengo. Aí os caras pra mim, você acha o Tite bom? <laughs> Eu falo, pô, não, bom sou eu é. Tô desempregado é. Pô, vocês vão me fazer uma pergunta dessa É papo É, de eu oito querer anos na é seleção. papo é. de eu querer agredir vocês A gente foi oito anos na seleção, não foi? Pô, duas Copas duas de... Copa do Mundo, ah, não ganhou Seis, Falei, né, pô, ganha idade. um Sim. Queria eu participar de uma Copa do Mundo e é, ficar em décimo é, é, Que é não verdade. tem nem rebaixamento Copa do Mundo É, fica é em é, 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 é é é último, tá, tá igual Ah, o cara é bom Falei, pô, faz o... Não... É foi mas no as Corinthians as campeão é foi no Inter comer campeão comer Copa, como é que pode foi no Inter isso? campeão Corinthians campeão sim foi no Caxias campeão sim. foi no Grêmio sim. campeão a, a, a seleção brasileira foi campeão, campeão. eu não sei quantos jogos com a seleção sem perder e foi, campeão da, foi da campeão da Copa América, América. Da Copa América. América. É. acho que foi bicampeão da Copa América não bicampeão né? da Copa América exatamente. na verdade só perdeu a Copa do Mundo pô. É. aí o cara perde ele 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 só cinco perdeu cinco... o jogo da Copa aí o cara perde três rodadas perdeu o jogo da Copa o Tite duas copas campeão no Corinthians Grêmio Inter Caxias, aí o cara perde cinco rodadas com o Flamengo, o cara é ruim. Ah. Aí eles vão trazer o treinador do. do. do Braga. Do Braga. <laughs> aí o cara é um fenômeno. É. É, Traz difícil. lá o treinador do Três Coquinhos da Serra, lá de é, Portugal, difícil, que o cara é um difícil, fenômeno. É difícil. É, essa eu... é a lógica que eu, que eu, eu tento explicar para alguns amigos, que eu, não, que eu não entendo. E não vou entender nunca. Sim. Os caras, pô, mas o cara é bom, bom como, cara? Mas tu acha mais, mais de carreira do treinador do que o jogador de futebol? Você tá sofrendo agora como treinador. Ah, eu no acho sentido que de... do treinador é mais complicado. É, é mais complicado? É, é, né? Eu acho que o jogador depende da posição. Eu acho que mais, o mais cobrado, os mais cobrados ali é o goleiro, o zagueiro e o atacante. No meio-campo, não. Não, tudo bem. Não não, e você tem mais mercado, eu acho que é. você. É, porque, porque... Praticamente não é sozinho, isso né? Isso o treinador é sozinho. sozinho. É isso aí. O jogador não é sozinho. Vai mandar 30 embora ou vai mandar essa... só o treinador? Mas tu tinha essa percepção quando tu estava lá nas quatro Tinha? Tu... tu tinha essa percepção? Tinha. Caralho, irmão, segura um onde é que uma luta tá se fuder. Vai fodendo dar aí. merda. Começa a perder, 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 perder. Cara, nós jogadores na época começou a Deu perder. Já muito já técnico, sabe. Não, não já, não, já sabia. O treinador vai ser mandado embora. Né? O treinador era mandado embora. Chegava outro treinador. O clima era completamente diferente. E mesmo aquele treinador que foi embora era bom. Uhum. Era parceiro nosso fechamento. Só que quando chegava o outro treinador, o clima completamente mudava, para conhecer que, que ficava mais leve. Uhum. Entendeu? Tava toda a energia toda nele mesmo. É. Entendeu? E é mais fácil mandar um embora do que mandar 30, né? Ah, não, é. sim. É. Vai treinador. Não, é, sem dúvida, sem dúvida. Mas é, já teve alguns casos da galera segurar a onda e, e pedir o cara pra não mandar embora. Né? Manda já, embora, não, já, manda já. Embora, não. Tem treinador que embora. Já... Mas isso também é... é isso é, O Botafogo fez isso com o Lúcio Flávio, né? Lembra? Com o Lúcio Flávio. Se fudeu nessa, né? É. Os caras, porra, não sei o quê, bababá. Não manda embora, não vamos comprar ideia. E o futebol não. Não vingou. O futebol não aceita esse tipo de. É, ali, se fosse início de campeonato, até dava, mas naquele momento, irmão. O futebol não aceita esse tipo de. É... Tipo de responsabilidade, assim. É, foda é muita gente. Bater no peito e assumir uma bronca, assim, pô, segura ele que nós vamos ganhar. Não vai. É muita gente. Foda. Foda. É muita gente desse lado de cá e é muita gente do outro lado, né? Tem juiz, tem torcida, tem tempo, tem clima, tem, tem campo. Tem muita coisa. Muita tem coisa viagem, envolvida, tem doença. Muita tem... coisa envolvida. Muita, muita, muita. E isso é ruim, né, cara? Isso é ruim. Cara. Quando, tipo assim, eu, eu, tu vê a imprensa, o jogador termina. Eu vejo isso como ruim. Uhum. Termina um jogo, o jogador vai dar entrevista chorando. Porra, não vamos ser rebaixados, não sei o quê, bababá, vamos lutar até o. Cara, o cara já tá na tá merda. Tá entregue. A imprensa, pô, o cara tá emocionado, agora vai dar a volta por cima, esquece. O cara, tá, o cara tá aqui totalmente na merda, cara. É, tá o cara vai dar entrevista ao vivo, Brasil todo chorando, assumindo uma responsabilidade que o time não vai cair. Tá desesperado. Tá desesperado, Tá com 38 daqui, ó, não. só com a bala. Só com a bala. O dedo no gatilho. E os caras, a imprensa, porra, bate no peito, não sei o quê. É desespero, porra. mano. É desespero, cara. Nunca tinha passado por esse lado, não, não, Claro que é desespero. É desespero, mano. Mal quando se vê, Pô, esse outra cara. Eu vi outra, gente outra Pô, saída. Pô, esse cara aí chamou e respondeu, pra... ele é fera, né? Ele, ele não, não viu outra, é outra saída, foda". na verdade. Não, esquece. O cara tá. Esquece. Esse... Vou ser bem sério pra você. 90% se eu sou treinador, eu falei, esse cara não precisa nem contar com ele. Porque esse tá fodido. Emocionalmente é o mais abalado. É. É, é o mais abalado. O mais que se entregou, né? Se entrega, cara. E, e o time sente, entendeu? Esse é o pior. Pode crer. Deixa eu te fazer uma pergunta pra gente Tá chegando no final? Quase duas horinhas já de podcast. Tava até desacostumado já fazer do podcast é, ali, é, mano. Mano. Tá, tá. Cansado, foi... né, mané? Foi tua, mané. É, minha culpa, né? É porque você quis, que, que, que teve filho? É. <laughs> uma perguntinha. É... Agora, pergunta de casa. Meu, meu meio campo do meu Vasco. Quem salva aquilo lá? Pai é machucado. Paulinho machucado, Jair Machucado. Bota eu. Quem salva? É. Quem Sim. vai jogar? Quem tu acha que joga no lugar dele? Estão que, querendo botar esse Galdanes aí pra jogar, né? O Galdanes? É, é o Argentino? É o argentino, é. Cara, é o da seleção, né? Da é. base lá, é. que era o que foi campeão do. Acho que foi ele. Eu não, gosto... não, esse é o, o esforço o Esforza. É o, Esforza, o, foi, o volante. É, o que foi campeão da. Que eliminou o Brasil. É. Esse é. moleque é bom. Esse moleque é bom. É. É. Mas não sei se tá pronto, pronto, né? Cara, eu, eu, eu vejo. Plantel do, é. do Vasco com dificuldade, de novo. De brasileiro novo, eu também acho, infelizmente. Pelo que eu tô vendo aí de. É claro, é, é muito parelho, assim, não tem muito. Eu vejo eu vejo Flamengo, eu vejo Palmeiras, Flamengo, Palmeiras, Flamengo, Atlético Mineiro, Inter, Fluminense. Tu vê o Inter também? O Inter só perdeu um time bom, cara. É que no Gauchão não, não estreou, não, entrou, não jogou não ninguém. Andou. Na, na Sul-Americana estão jogando. Tipo, um plantel forte, né? Uhum. Eu não vou te dar certeza você, que vai, vai ter um bom time. Vai né? ter um bom time em campo, na, na prática. Mas uhum. o, se tu for olhar o grupo, é muito forte. As peças de reposição. Não se, Vou dar uma, vou dar uma, dá uma olhada, olhada no mesmo. elenco, tu vai ver. As, as, as reposições dentro do jogo é muito forte. Pô, teve um jogo da Sul-Americana, saiu. Saiu Valência. Saiu Valência, saiu o Maurício e mais um que eu não lembro quem foi. Entrou o Barrio, aquele é, que veio do uhum. Entrou ele, entrou o, que era do Flamengo aqui o volante, o que foi para lá. Ganhou outro. Esqueci o nome dele, cara. Que saiu do Flamengo para lá. Saiu do Flamengo pro Inter. O pô, esqueci o nome, o volante Thiago Maia. Thiago Maia. Thiago Maia. Porra! É. E entrou o outro gringo lá, o argentino, o Sandro Avante, bom também. Porra, substituições boas na Sul-Americana. Então eu vejo um, um plantel forte, assim. Eu, eu tô dizendo esses clubes que eu sei que tem troca. Sim. Porque eu acho que isso que faz a diferença num campeonato tão longo como as o Brasil. Mais 40 rodadas, né? irmão, é, muita viagem. As troca, lesões, aí vai ter que ser substituição, vai ter que ter um cara para trocar e tem que manter o nível. Tem que manter o estilo de jogo, que eu vi até um treinador falando sobre isso, que a dificuldade é essa, né? Você tem um elenco. Trocar e manter o estilo de jogo. Trocar e manter o estilo de jogo, manter é. o padrão, manter a intensidade, isso é difícil. Uhum. Tem um jogador diferente do outro, fisicamente, tecnicamente, taticamente. O cara que tem uma leitura melhor tática, outra não. Então eu vejo, esses, eu vejo esses clubes um pouquinho à frente, assim. Uhum. Os demais, muito parelho. É. Muito parelho. Briga de cachorro mago É, Bahia. É, <laughs> briga de Vitória. cachorro magro. Vasco, Botafogo. Sim. Eu também acho, cara. Infelizmente, eu acho que o Vasco vai, de novo vai cair. Grêmio. Não cair. Não sei se tem é um time pra cair, não. Vai lutar pra não cair. Mas vai ficar naquela briga chata. É. Eu acho que. É. Só se na transferência aí de novo entrar alguém. Mas eu acho que o mercado é não tem mais cara que vai. O mercado não tem. E quando tem é muito caro, né? Cara? Muito caro, é. E a SAF não tá pagando essa parada. Né? É. Não, vai, não vai pagar uma, essa fortuna pra ter um cara que. E pra contratar, eu acho que hoje, pra contratar, tem que ser um cara pra resolver. É. Contratar por contratar fica quem tá. E tu já mijou. Não mijou no copinho no anti também, não? Deu uma corrida igual o Gabigol correu? Não, eu já fiz bastante <laughs> anti Gabigol fugiu, mas não fugiu, não, cara. Não, ele correu de mijar, não foi não? Não, não, ele não treinando. correu. Ele... A situação foi que ele já tava treinando. Quando eles chegaram, ele... eu fiz, eu fiquei sabendo disso. Quando eles chegaram, ele já tava treinando. Hum. Só que ele já estava fazendo um pre preventivo pro treino, e ele não quis sair do preventivo para ir fazer o DOP Ele falou: só que conhecendo o, o Gabigol, eu não tenho intimidade com ele. Provavelmente, a maneira que ele falou com o pessoal do dop é. foi muito arrogante, eu acho. Então, é o, pessoal, é o que tá todo mundo a falando maioria, que foi mais o jeito é, do que propriamente A, a maioria fez, eu acho que aconteceu isso. A maioria fez o, do, o anti ele tava na prevenção, não quis. Falou para os caras: espera, quando eu terminar o treino, eu faço. Só que esses caras são foda também. Deve ter polícia, feito. Polícia, poder todo de mundo. polícia, né? Tá bom, nós vamos te esperar. Terminou todo mundo, os caras foram embora falaram que ele não quis fazer. Simples. Olha lá, ó, todo mundo aqui fez, tá aqui, todo mundo assinou. O Gabigol tava lá e não quis fazer. Só que ele tava na prevenção. Disse que ele tava, já tava treinando, mas dava pra ele ter saído dali e fazer, entendeu? Também faltou um pouquinho de bom senso ah, dele fora você não tinha contado já. Irmão, dois anos de futebol. O que? Ele foi punir dois anos, vai ter que recorrer, mas ao... tá punindo dois é, anos. É, ele vai recorrer. Sem jogar? É, pô. Que isso, cara? Ele é, já tava uns dois anos sem jogar, né? <laughs> ele vai ficar mais dois. Não, do que, cara tá. Pelo amor de Deus, faça um corte disso. Não, o cara joga bem, pô. É, não, mas. Não tava? Ele não é Gabigol, ele, tá, é. ele agora tá virando um Gabigol. Não, ah, mas ele é armador eu eu gosto acho, dele. Mas, eu também, mas tu acha que é o quê? Gabigol tem 27 anos. É cara. muito novo. É 27, né? 27 ou 27, cara? Ah, é. Eu mas acho tu é acha que é bom. o estilo que bota, o Tite botou e os treinadores ou que ele, ele tá embaixo mesmo? Cara, ele che, o Tite chegou e ele já tava embaixo. Já tava embaixo, né? é. Quem é o treinador é. antes do Tite? Foi o São Paulo, não? Foi o São Paulo. Ele, ele não tava jogando com o São Paulo também. Se amanhã não tava jogando. Ele já tava embaixo. Eu acho que ele tem que sair do Flamengo. Eu também acho que ele tem que sair do Flamengo. Eu, eu fala pra todo Flamengo, o não, gente, vai pro Palmeiras, o Corinthians, Corinthians ganhei, sei é. lá. É. Eu acho que é um time bom pra ele. Eu também acho. Um time de massa. Só que ele, ele é santíssimo. Um time que assim, precisa, de o, Santos, Tá né? precisando de um, de um ídolo, assim, de um cara que é. chama. Que nem ele é um cara Acharam que Acharam que o Roberto e o Pedro Raul ia segurar, mas é. que não tá segurando. Segura. O Gabigol chegando no Corinthians, pô, ele, ele é um segura. cara que chama torcida, é um cara que compra a ideia do clube. Ele, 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 ele peita, né? Ele é. bota a cara e tal. O Corinthians tem a cara dele, assim. É verdade eu acho que eu também acho que ele vai sair uma, na verdade eu, mais eu mais acho que ele que vai que sair uns dois anos já planejamento tá planejamento de carreira bom para ele eu acho que ele tem que sair de flamengo eu gosto dele para caramba eu acho muito bom muito muito acima da média do que a gente tem de atacante eu gosto demais dele ah não mas não é Foi só pegar os números é. simples com os números dele, ele se emprega onde ele quiser. Meu irmão, pelo amor de Deus, o número dele é absurdo. É, como o cara desse é. Ele bate muito. com a geração de 82, os números. Ne mano. Briga que comigo. loucura, mano. Gabigol, Gabigol já era. Gabigol, meu irmão, o Gabigol tem 26 anos, 27. Olha os números do cara. É absurdo. O que esse moleque fez em 3, 4 anos de Flamengo? Eu é que fez 3 e outra, ali. No, no, nos momentos mais decisivos Porra do Flamengo, ele não, cresce. Amor de Deus. E dá título pro Flamengo. Pelo amor de Deus. Ele pode, não, ele pode nem jogar mais no Flamengo, meu irmão. Não é possível que eu acho que esse maluco é fenômeno tá no maluco. Flamengo. Pelo amor de Deus, mano. Que deu de sempre, dele gostei dele, sempre gostei dele, sempre gostei. época ah, de Santos. Eu, eu sempre tive raiva dele. Sério? É, é, é. Eu é acho né? Me deu ah, porrada é. pra caralho. Mas cara não, não, eu respeito pra caralho. Eu acho que bom jogador pra cacete. Eu acho ele bom. E eu não é consigo bom. entender como que ele tá no banco. Eu acho que se eu fosse treinador, eu tentava botar ele pra jogar. Eu acho mas eu melhor não sou treinador. que o Pedro. Então. É por aí o que eu acho também. Só que hoje o Pedro tá na fase mas que ele fase, tava 3, é 4 anos atrás. Isso aí, o problema é a fase do cara, tá bom, fazendo né? gol pra caceta, é, né? Só que eu acho que ele. Na, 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 na fase dele boa assim eu acho que ele dava mais opção para o Flamengo se tu olhar os gols dele ele, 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 ele conseguia naquele, naquele time do Jorge Jesus sim. o posicionamento dele abria mais espaço para os outros atletas hoje fica muito engessado eu acho que hoje com o Pedro mais jogadas o time era eu acho que o time acho, o time do Flamengo ele era, ele era mais é, jogava mais fluido sim é. Mais Era mais variação de jogo, é, mais você variação não sabe, de jogar Você né? não sabia o claro. que o Flamengo ia fazer. É, mais diversificada. Hoje é, é. é batata. Vai sair o pé do rascaeta, vai abrir uma bola de um lado, vai ser um cruzamento por baixo ou por cima. Só a que os caras são foda, mesmo. né? É, é, é tipo o Felipe. é muito bom. É tipo o Felipe dando drible, né? É tipo o Messi dando drible. Mesmo lado, sempre, sempre passa. É igual o Felipe, né? O Felipe é a geração ah, nossa. É, né? O time é muito é. Bom. É é. bom. Mas eu acho. Eu acho que no brasileiro, de igual para igual, esse time é mais fácil de marcar do Sim. que um time com um o Gabigol. Que do time de antes, né, como jogava antes, é. né? Eu acho que é, é, é mais previsível. É, mas o meio-campo é muito forte, mano. mas eu acho mais previsível. Eu acho que o Flamengo é um timaço, mas eu acho previsível. Mas eu, mesmo sendo previsível é difícil. É difícil, pela a qualidade individual, pra caralho, né? Pela qualidade individual. Sim. Né? Mas não pela isso que a gente tá conversando aqui, a variação de né? jogada, é. essa variação tática com Naquela época era Everton Ribeiro, Gabigol, Bruno, Bruno Henrique. Henrique, né? Bruno Henrique. E a rascaita por trás isso. isso. Aquele era não um time Jesus massa, Cristo, irmão. Até, até é arrepia de lembrar esse time é jogando, não. Aquele era um time massa. Puta que pariu, não. Era um time massa. Ah, O assunto era assim, cara, o Flamengo vai ganhar 10 anos seguidos. E era de quanto, quanto? seria o jogo, né? Cara? É. O Sim. assunto era, meu irmão, o Flamengo desse jeito vai ganhar 10 anos seguidos. Então, eu acho que hoje o Flamengo tem um monte, mas eu acho mais que é previsível. Já é previsível ah, mas acho. já fica mais é, verdade. O segundo jogo contra o Novo Iguaçu foi horrível. Eu, não, eu nem vi o segundo jogo. O primeiro. Foi horrível o jogo. primeiro eu dei uma olhada, mas o segundo não. Eu achei ruim o jogo. Dos dois lados? Ou só dos do dois, dois lados? Dos dois lados. Eu acho que normal o Novo Iguaçu e abaixo o Flamengo. Uhum. Vamos ver, Libertadores, vamos ver, Brasileiro. Mas eu acho uma boa equipe, mas previsível. Acho o Atlético Mineiro uma boa equipe, com algumas eu acho que é, defensivamente com, algum, uhum. com alguns com as, algumas deficiências sim defici, defensivamente acho que o Palmeiras um, uma equipe muito forte mentalmente e, e grupo sim entra como favorito eu acho Fluminense grupo forte tem o Diniz ali com estilo de jogo diferenciado que também hoje já é também já é isso que eu ia falar tu acha que ele não... É A galera não já dá uma manjada no. É, as equipes já, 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 já entenderam já entenderam o estilo de jogo do Diniz, mas não... ele vai tentar dar uma modificada. Mas é, ainda é difícil, Mas jogar. ainda é difícil tu marcar, né? Mas, ó, tem que ter culhão pra jogar que o Fluminense joga, tá? É. Porque eu já vi jogo Fluminense perdendo e o ah, final e do, te, final e ele do ele Mundial. Dá, e ele te dá liberdade pra fazer, entendeu? É. Só que eu acho que brasileiro difícil. O que o Diniz fez com o Fábio, que nunca jogou com o pé. É, não ajudou o de... pé. Mas, mas pra tu, pra tu, eu acho que o Fluminense jogou muita bola Libertadores mas, mas era c... para ser campeão o Fábio nunca jogou com o pé cara o Fábio, o Fábio no Cruzeiro ele dava balãozinho dava ouvindo as pessoas nos jogadores porra. Fábio Fábio não Fábio. Não, Cruzeiro, não Fábio não. porra tá louco não mano, o Fábio sempre Fábio foi com pé, com o pé, com o pé Fábio jogou no Vasco pô Fábio era horroroso tu com jogou com ele no Vasco não né não ele jogou só muitos anos é ruim mas ele tá confundindo tá confundindo os talvez o no... goleiro o Fábio sempre foi o mais título mané. da Libertadores para ser. Tanto é, tanto é quando contratar o Fábio, a primeira coisa que falaram, irmão, Fábio jogar como o Liniz, é, vai ter dificuldade. Vai ter dificuldade. Mas eu acho que vai, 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 vai. Poxa, é muito na minha cabeça, o estilo pode. de jogo pro brasileiro é complicado. Campeonato Brasileiro. Eu acho complicado. É, as vamos equipes, ver. As Vom, equipes vou, já se aqui nós estamos sortindo. Vamos uma ver. Sortindo uma, uma BM. Aí Ui? Quem... Aí, A BM. BMW, quem eu é tinha que... esgrim. Nesse... Calma, uma conta aí. Aí estamos querendo saber um time para ser campeão do brasileiro. Se tu acertar tu pode ganhar. Um time para ser campeão do brasileiro. É, que, qual brasileiro? time tu acha? Que esse vai ser ano? É. Tu não vai participar não, João. Só ele. Eu acho que eu acho que esse ano sai de Flamengo e, e Palmeiras, eu acho. Acha não? Acho que Palmeiras. Acho que não, não, tem que escolher um time. É um time. Não, não então. escolheu então. Eu vou escolher pelo treinador. Eu acho que ele tem a cara dessa competição. De. 30 e... 38? 39 rodados. 38. 38, né? 38. E o Flamengo? Tu tá, acha que o Flamengo vai ser campeão? O Tite tem a cara De campeonatozinho mais amarrado, né? Empata fora, ganha em é, casa. Fecha o, é o time. time fecha, dele, fecha aquele fecha, time. Caralho. Joga pelo empatezinho fora buscar um ponto. Sobra uma bolinha, mata. Eu acho que o Flamengo. É a cara do Tite mesmo. Né? Tô, tô postando o Tite. Se ele não perder 10 rodada E cair na quinta rodada. E vi um português. Irmão, eu sempre. É, a gente fazia uma, uma, uma pergunta para os nossos convidados no final. A gente parou de fazer, agora a gente quer voltar a fazer, né? Futebol tem tudo a ver com resenha, né? Até por isso que tá aqui a segunda vez, né? Sim, resenha né? é muito bom. O que é resenha para tu, assim, quando a gente fala que vamos dar uma resenha no futebol, no, no teu dia a dia? Resenha é o quê? Para você? O que significa resenha? Ah, Resenha no futebol é diversão, é dá risada, conversar do, do cotidiano, do dia a dia. Uhum. De, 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 de... Tipo, se, se coloca muito no, no futebol que a resenha é um, um grupo fechado, né? Que você tem um grupo, pô, esse grupo tá fechado, tá na resenha, vamos fazer uma resenha, vamos fazer uma resenha, vamos fazer um churrasco, Sim. vamos fazer uma resenha, vamos fazer um samba. Uhum vão sair para jantar, vamos fazer uma resenha. Então, eu acho que é, é, a resenha no futebol engloba muita coisa assim, Aham. mas eu acho que amizade, lembranças é, boas é, assim, é, eu tenho tem muito... esse negócio de grupo fechado, verdade. É. Uma então, resenha, e, a resenha só a Mas resenha a resenha eu tenho lembranças, cara. Eu, eu, eu tenho para mim assim lembranças ótimas assim de resenhas. Conta cara. uma aí pra gente. Tem várias. Cara. É. Pô, de futebol? Futebol. Principalmente futebol, Aham. né? Mas tem várias. Dá para resenhar? Assim, viajando, caramba ah, Era o que mais tinha Antigamente mais do que hoje, né? Antigamente mais do que hoje uhum. Hoje pra tu resenhar só no grupo do WhatsApp <laughs> é. Vamos resenhar, vamos lá Fica lá no teu quarto, eu ah, no meu aqui tipo, é no papo. Ou no mesmo quarto mesmo O cara tá deitado na cama do lado conversando contigo no WhatsApp Vamos lá jantar? Falei, caralho, o cara tá deitado do meu lado <laughs> Que loucura, né? mensagem. Ela mandou uma mensagem. Cara, eu mando uma Parece mensagem. eu lá em casa, todo mundo usando no sofá Vocês estão conversando, meu irmão? É? Todo mundo no celular, né? Tu, tu, Vocês tu estão tu conversando? no telefone. O cara tá falando com quem, então? É. Eu tô falando com meu amigo ali, tá ali. Fala, Caralho, que loucura, meu irmão. Que geração, meu irmão. Porra, Puta tá que loucura. deixa o cara louco, né, cara? É. É isso, irmão. Cara, obrigado mais uma vez, irmão. Obrigadão por ter vindo. Pô, eu que agradeço. Tô prontidão aí de, de aceitar o nosso convite. a nossa receita. Resenha boa de futebol, a vida, é o cotidiano, do dia a dia. Esse ano tudo. aí, quer voltar pra, pra treinar, né? Quero, quero. Tô na expectativa aí de, de aparecer algum clube. É, mas, mas galera, não vem com o negócio de propostazinha de merda, não. Merda, é, não, né, cara? Pô. Vem com um negócio assim desse. O cara tá estudando podia, pra caramba aí. Podia botar no, no Botafogo ou no Vasco? Pô, eu tava eu, num clube, eu, tava, eu saí de um clube quase do tamanho do Braga. É um né? um time de Série A, então. Eu acho que o Botafogo, o Vasco, seria bom neles ali. Ah, gente já aparece aí, pô. Não, Bora, mas essa, vai aparecer. A dança das cadeiras. Eu, do... A gente sabe que é difícil, até até mesmo pelo pela aceitação do treinador jovem. Sim. Mas eu tenho uma confiança muito grande naquilo que eu que eu acredito, naquilo que eu penso, naquilo que eu trabalho e estudo todos os dias sobre futebol. E sei que quando eu tiver minha oportunidade, eu quero, eu quero irmão, te pedir o trabalho parada. devolve. Eu quero te pedir, trabalho parada, devolve. Né? Trabalho, irmão. Certo. Tu tá trabalhando, o trabalho vai é. devolver. A gente vai chegar. Eu quero te pedir uma parada. Que eu tenho uma vontade de realizar que eu nunca realizei. Hum. O dia que tu fizer pô. um gol, mano um beijo pra mim. <laughs> gol, caralho. <laughs> que tu for, tu for técnico de um time aqui grande, aqui, no Rio, principalmente no Rio, né? Porque eu sei aqui do Rio. Pô, cara assistir um jogo dentro do campo, mano. Pô, é ser. difícil, hein, filho. Ó, é pra, com, o técnico, com o técnico é fácil, pô Não, depende Tem do jogo. Tem que ter credencial. Né? Ah. Não, mas aí tu arruma. Ah, é, aí tem que, que eu falar com o presidente jeito. Isso aí, aí tu vai dar teu jeito A gente coloca atrás do gol, como se fosse repórter Será que eu esqueci de pedir, Mané? Tu já assinou aqui, né? Já assinei Já assinou, né? Eu esqueci de pedir pra trazer uma camisa pra gente Ou trazer minha camisa do Vasco pra autografar Eu esqueci dessa é. porra, mano Podia trazer, é, é uma boa porra. vista Pô, oh, esqueci, cara Cheio de camisa do Vasco em casa pra autografar É, boa vista, hein não, vai ter então, a... é. Vou te é. encontrar por aí O tipo... clube é o que não falta na minha é. carreira <laughs> É isso, irmão. Obrigadão, tá? Pô, eu mais que uma agradeço. vez. Tamo junto. Um grande abraço, sempre que Leandrão tiver. Leandrão Oficial, não é isso? Leandrão é... 9 Oficial. Leandrão 9 Oficial, tua, o teu Instagram. Você que tá com a gente até aqui, essas duas horinhas aí, valeu pelo, pela companhia, pelo bate-papo. E a gente não para mais, né, Léo? Nunca paramos, né, irmão? Não, não. A gente trabalha no. Não. A gente trabalha na surdina. Para... Não, tô falando parar de fazer o programa. A gente parou porque. É, acho... daqui a pouco não. a Monique entra de férias aí, pode ser que a gente dê uma parada. Ah, Ó, <laughs> É isso, galera. Obrigado, quinta-feira estamos de volta. Escreve no canal, dessa moral pra gente Só aí. eu que não tenho férias nessa porra. É isso.